I need you to make a lot of noise. Who you are, I know that goodbye means nothing.
Now, there's many people here, I know this, but could we all sing together this last part of the song? Can we sing together? Yeah? Okay. I don't speak Portuguese, but I'm gonna try to explain this in English. I'm gonna cut the audience in half like this. One, two, we got two groups. Everybody over here? This. She will be loved. She will be loved. She will be loved. She will be loved. That is beautiful. Beautiful. Perfect. Just wait 1 second. Everybody here? Okay, a little more hard, isn't it? I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Just that one. I don't mind spending every day. Real simple. Out on your corner in the pouring rain. I don't mind spending every day. Out on your Don't stop. She will be loved. She will. She will. I don't mind. She will. One, two, three. She will.
Oi, oi, som, oi. Olá, gente. Eu estou aqui para lhes fazer um convite. Convite para conhecer um grande projeto que existe aqui no Ceará, na área de educação, na área de formação e, por que não falar, no desenvolvimento do comércio. Trata-se do projeto da Faculdade CDL. A Faculdade CDL é uma entidade que nós sonhamos e viabilizamos há 10 anos. Ela tem um papel fundamental na formação de cidadãos do Ceará e do Brasil. 87% dos brasileiros que cursam uma escola superior estão em escolas particulares. Portanto, ainda há uma enorme carência de formação e profissionalização no nosso país. A CDL de Fortaleza adotou esta iniciativa e constrói uma faculdade que tem loja conceito, que tem nota máxima no MEC, que tem um DNA de associativismo muito forte, muito voluntariado dentro desse projeto. Eu quero lhe pedir fazer uma proposta importante, invista alguns minutos para que você conheça esse projeto. A partir do conhecimento, certamente nós caminharemos em novas trilhas. Vamos todos, juntos, construir uma forte Faculdade CDL. O capital humano é o maior bem de uma empresa. Afinal, de nada adianta investir em tecnologia e estrutura para gerar problemas e deixar clientes insatisfeitos. É por isso que existe a Faculdade CDL. Uma instituição criada por um grupo de empreendedores cearenses para elevar o nível de qualificação profissional do varejo em nosso estado. A Faculdade CDL tem a qualidade, a estrutura e a tecnologia das maiores e melhores universidades, com um grande diferencial, estreito vínculo com o meio empresarial. Nossos professores ensinam aquilo que fazem no dia a dia e nossos alunos buscam esse conhecimento para aplicar nas suas empresas. Com metodologia, instalações e corpo docente especialmente voltados às demandas emergentes do mundo dos negócios, os cursos da Faculdade CDL proporcionam a formação de lideranças altamente capacitadas e equipes preparadas para desafios, que assim como o mercado, evoluem continuamente. Além de graduação e pós-graduação, a Faculdade CDL também oferece cursos de curta duração, abertos à sociedade ou concebidos sob medida para as necessidades das empresas parceiras da Faculdade CDL. Esses cursos, além de amplo conteúdo teórico e prático, proporcionam vivências internacionais, graças a convênios com universidades no exterior. Para manter-se atualizada com as inovações e tendências do mercado e levar para as salas de aula conteúdos que vão muito além do que ensinam os livros, a Faculdade CDL participa todos os anos da NRF, a maior feira de varejo mundial. É uma faculdade conceituada, né? E professores de alto nível, de alto gabarito, né? Que vivenciam na prática
o que passa em sala de aula para os alunos, e isso tem aumentado muito o meu conhecimento. E aqui, neste espaço, é onde a metodologia encontra a prática ainda durante o curso. A loja Conceito CDL funciona como um laboratório especializado, com 9 ambientes divididos em 2 andares, que garantem a integração dos alunos com as suas áreas de formação acadêmica. Hoje trabalho no comércio, sou empresário, tenho uma farmácia. E esse curso é tudo que eu precisava para ajudar o desenvolvimento da nossa empresa. Nessa espécie de mini shopping center, são dramatizados casos do dia a dia das lojas de varejo, de negócios e de serviços, com uma proximidade muito maior da realidade do mercado do que nas faculdades convencionais. Porque as verdadeiras provas são na hora das vendas, nas tomadas de decisões estratégicas, na gestão de pessoas e nas resoluções que influenciam na produtividade, no faturamento e no ambiente de trabalho. Faculdade CDL. Você evoluindo. Foi editada a lei número 13.467, denominada Reforma Trabalhista, que altera mais de 100 dispositivos da CLT e cuja vigência se iniciou a partir de 11 de novembro do referido ano. Em complemento à citada lei, foi editada em 14 de novembro de 2017 a medida provisória 808/2017, com vigência imediata. Com todas essas novidades no mundo do trabalho, a Faculdade CDL traz para vocês aqui presentes o professor Luiz Alves de Freitas Lima, com o propósito de apresentar, fazer entender e tirar as principais dúvidas sobre o tema. O palestrante é graduado em Direito pela Universidade de Fortaleza e em Administração de Empresas pela Universidade Estadual do Ceará, especialista em Direito do Trabalho e Processo Trabalhista pela Unicristos. É auditor fiscal do trabalho do Ministério do Trabalho, com exercício na Superintendência Regional do Ceará. Professor universitário em Direito, lecionando as disciplinas de Direito do Trabalho 1 e 2, Graduação Tecnológica em Gestão de Recursos Humanos, lecionando as disciplinas de Relações Trabalhistas e Sindicais e Remuneração Estratégica, como também lecionando nos cursos de pós-graduação nas áreas de Direito e de Recursos Humanos. Informo que somente no final da apresentação é que será aberto para perguntas, respeitando sempre o tempo limite do evento. Também será no final a ser realizado o sorteio com 2 vagas para o curso que acontecerá a partir do dia 27 de janeiro, abordando com mais profundidade a reforma trabalhista e seus impactos para as empresas. Com vocês, o palestrante de hoje, professor Luiz Alves de Freitas Lima. Bom, pessoal, boa noite. Sejam todos bem-vindos aqui à nossa palestra, né? Vejo aqui que tem alguns ex-alunos, o que já quer dizer que já tem, não posso mais conceder um ponto, né, na prova, mas significa que gostaram das minhas aulas e voltaram, né? Agradecer o convite da Faculdade CDL, espero que esse seja o início de uma parceria longa aí em alguns cursos que a gente vai ministrar. E já posso adiantar para vocês que realmente aqui a gente vai ter aqui um panorama de algumas situações da reforma trabalhista. Não temos como aprofundar em 2 horas. Mas tem aí a possibilidade do curso de extensão, um pouco mais longo, com 12 horas aulas, em que a gente vai abordar mais temas. E aí a Manuela já falou que tem um sorteio no final de 2 vagas para esse curso. Certo? As perguntas peço para deixar para depois, para tentar não atrapalhar aqui. E aí eu vou tentar ser sucinto, vou tentar assim, ser um pouco bem objetivo, né? Aquele famoso curto e grosso, para que a gente sobre aqui um tempinho para as perguntas. Eu sei que tem muitas demandas, né? Aqui tem gente do RH, não tem? Quem é que é do RH aqui? Tem gente aqui que é contador, quem é advogado, quem mais? Administrador, gestor, quem mais? Empresário. Bom, tem aqui tudo diversificado, tem gente de todos os ramos e de todas as atividades. Isso é bom porque tem a possibilidade aqui de diversas perguntas. Bom, então vamos iniciar aqui, ver se eu consigo
A lei, vocês sabem que é essa daqui, a lei. Eu vou ficar aqui por causa dessa câmera aqui, que eu vou ter que ficar aqui amarrado a esta câmera, né? Porque está passando nesse momento ao vivo na Rede Globo, e aí eu tenho que, né, tenho que ficar aqui, porque tem que ficar transmitindo nesta câmera. Eu vou ficar me segurando aqui nesse lugar. Essa lei 13.467 é a medida provisória. Vocês sabem que teve a reforma trabalhista com a lei 13.467. E temos uma medida provisória que é a reforma da reforma, né? Então, reforma não para de ter reforma. Para vocês terem uma ideia, a medida provisória já tem mais de 900 emendas a esta medida provisória. Para ser mais preciso, 967 emendas. Ou seja, vai ser uma tragédia na votação dessa medida provisória. Por quê? Porque estão aproveitando o ensejo dessa medida provisória para mudar um monte de coisa da reforma trabalhista. E aqui a gente não pode deixar de dizer que a reforma trabalhista teve um grande pecado: o pouco debate. Isso aí é incontestável. Foi um pouco acelerado, não, foi acelerado até demais, né? A reforma passou de uma forma como um rolo compressor. Só iam mudar 6 ou 7 artigos, mudaram mais de 100 artigos da CLT. E agora nós estamos aqui vendo, tendo que colocar em prática o que está aí. Óbvio, evidente, que a justiça ainda vai se pronunciar sobre muita coisa, mas até que isso aconteça, tem a nossa vida do dia a dia que exige que a gente resolva. Não é verdade? E para complicar mais ainda, tem um tal do E-Social. Aí fecha com chave de ouro o pessoal do RH e contador, ou seja, arrancando cabelo. Porque, além de tudo, ainda vem este tal de E-Social para atrapalhar a nossa vida, né? Mas, se Deus quiser, vai dar certo. Aqui já foi apresentado alguns alertas que eu vou fazer aqui. Primeiro, eu não sou o dono da verdade, né? Vocês sabem que tem gente dizendo tudo. Todo mundo tem uma opinião sobre a reforma trabalhista. Quem é do ramo e quem não é do ramo também tem. Então, não falta gente para dar pitaco nas reformas. Então, eu não sou aqui o dono da verdade. É óbvio, é evidente, que eu tenho um pouquinho mais de experiência, um pouquinho mais de estudo. Sou professor, tenho que estudar, porque se não estudar, eu vou ser engolido pelos alunos, né? Então, é esse, vamos dizer assim, esse diferencial que eu tenho. Outra coisa, não representa a posição do Ministério do Trabalho. Apesar de ser auditor do Ministério do Trabalho, por quê? Porque o Ministério do Trabalho não disse a posição dele ainda. Ainda estão construindo as portarias, as instruções normativas. Quando isso aí sair, aí vai ser outra reforma trabalhista. Por quê? Porque o Ministério do Trabalho vai dizer o que é que ele entende do artigo A, B, C, D, E, F e vai dizer qual é a posição dele. A única coisa que saiu até agora foi como é que vai ser a fiscalização com a reforma trabalhista, que isso é um documento interno. E em rápidas pinceladas é só assim. Tudo que aconteceu antes da reforma vale a lei antes da reforma. Tudo que aconteceu depois da reforma vale a lei depois da reforma. Basicamente foi isso que essa nova instrução diz para quem? Para os auditores. Não é uma norma que vale para todo mundo. E, por fim, aqui é fruto do, acabei de falar, dos estudos, do fato de ser professor, participar de palestras, ter que estudar. Para você vir para cá, você tem que estudar, porque senão você realmente termina passando, porque tudo, tempo muda. Acabei de ler agora no celular que dia 6 de fevereiro o TST vai se reunir para mudar um monte de súmula, já para se adequar à reforma trabalhista. Então, não para de ter novidade. Bom, aqui nós vamos abordar basicamente a vigência e a aplicação. Não de todos os artigos, já acabei de falar. Nós vamos fazer isso num curso de forma mais detalhada, né? Mas de alguns aspectos. Primeiro, essa lei saiu em julho. Entrou em vigor dia 11. Aí alguns dizem, foi dia 13. Foi dia 11. Porque quem não é do direito, quando diz 120 dias, conta nos dedos, os dias. 1, 2, 3, 4. Então, a lei disse, vai vigorar 120 dias depois. Mas, professor, que eu não sabe, qual é o problema? Sábado é um dia normal, principalmente no comércio, né? Aliás, sábado e domingo no comércio já virou dia normal faz tempo. Então, a reforma entrou em vigor dia 11 e não 13, certo? A medida provisória é de novembro. Entra em vigor no mesmo dia que saiu. No caso aqui, a publicação foi no dia 14 de novembro, vigorou a partir de 14 de novembro. O que é que essa medida provisória trouxe de novidade? Alguns artigos da reforma ela alterou, principalmente o intermitente. Porque o intermitente, pessoal, é uma das grandes novidades dessa reforma. Quem é que tinha trabalho intermitente aqui no Brasil que vivia sendo condenado? As lojas, as empresas de fast food. Leia-se aí McDonald's, né, o King, Burger King, enfim. Eles usavam muito o intermitente, mas o Brasil proibia. E aí, com essa lei, foi permitido o intermitente. A medida provisória mudou basicamente os artigos do intermitente, mas mudou outras coisas, né? Mudou o autônomo, mudou alguns conceitos, consertou algumas coisas e deu uma piorada em outras. Então, a medida provisória deu uma pequena reforma na reforma.
e entrou em vigor imediatamente no dia que foi publicado. Deixa eu ver se você passa aqui. Pronto. Olha o que é que diz o artigo 2º da medida provisória. Por que que esse artigo veio? De graça? Não, não vem nada de graça. Olha o que é que está escrito nesse artigo. O disposto na Lei 13.467, de julho de 2017, se aplica na integralidade aos contratos de trabalho vigentes. Aí o que é que você começa a botar na sua cabeça? Bom, a medida provisória está dizendo que a reforma trabalhista se aplica, inclusive, aos contratos que estão em andamento. Então você já começa a ficar arrepiado, porque vem um monte de coisa em andamento e eu tenho que aplicar a reforma trabalhista nesses contratos em andamento. Aí já começa a gerar uma série de celeuma. Se esse artigo veio na medida provisória, pode ter certeza que já foi fruto de confusão, já foi fruto de polêmica. Só que o artigo não resolve o problema. A gente vai ver daqui a pouco. Uma dúvida não existe. Quem for carteira assinada a partir de 11 de novembro, a reforma se aplica na integralidade. Quem arranjou emprego, assinou a carteira no dia 11 de novembro, dia que a reforma trabalhista entrou em vigor, e a partir daí, todos os trabalhadores que carteira assinada a partir de 11 de novembro, essa dúvida não existe. Se aplica a reforma trabalhista em todos os seus aspectos. Todos. A confusão é, e os que estavam em andamento no dia 11 de novembro? Essa é a grande confusão. Aí, tem pelo menos, eu escolhi pelo menos duas posições, mas deve ter pelo menos umas quatro. Mas pelo menos duas para a gente, né, conseguir fazer essa palestra aqui andar. Há alguns que entendem que há ponderações no sentido de que essa lei atinge, a partir de 11 de novembro, todos os contratos, inclusive os que estão em andamento. Qual a justificativa? Os contratos de trabalho, qual é a regra? Ele é indeterminado. Como ele é indeterminado, ele é de trato sucessivo. Todo mês tem alguma coisa. Todo mês tem alguma prestação. O trabalhador presta serviço, o empregador paga o salário. E isso é uma forma indeterminada, até o dia que ele for demitido. Então, por esse motivo, há quem entenda que não há que se fazer nenhuma exclusão dessas pessoas. Então, quem vinha de carteira assinada e chegou à reforma trabalhista, aplica-se tudo da reforma trabalhista, tudo vai se aplicar a essas pessoas. E aí é o segundo momento, a segunda posição, aliás. Aqueles que dizem que não, não é bem assim, tem que tomar cuidado, tem que respeitar o direito adquirido de alguns trabalhadores. Então, nem tudo vai se aplicar. E a gente vai ver aqui alguns exemplos de alguns direitos adquiridos, né? Então, tem alguns trabalhadores que já adquiriram aquele direito e têm o direito de manter e continuar daquele jeito. Não vai poder a reforma trabalhista extirpar esse direito. Certo? Então, de forma muito sincera, essa posição aí é mais ou menos a que defende alguns ministros do TST. Eu estive vendo a mudança de várias súmulas, já soltaram, está no site deles, né, do TST. Foi formada uma comissão com 3 ministros do TST para reformar as súmulas do TST para se adequar à reforma trabalhista. E uma delas eu tive a oportunidade de ler e é mais ou menos essa a posição deles. Não vai se aplicar de uma vez em cima dos contratos que estavam em vigor. Tem que ter calma, tem que analisar caso a caso. E aí é onde vem a confusão. Você imagine um RH com 1.000 funcionários. Imagine uma empresa com 2.000 funcionários, com cada 1.001 situações distintas, né? Pois bem, e aí, pessoal, a gente vai analisar que 2 artigos da CLT não foram revogados. Aí eu gosto de brincar ainda, porque quando eles descobrirem a força desses 2 artigos, eles vão revogar. Eles quem? Os deputados, né? Eles vão querer revogar esses 2 artigos. Porque esses 2 artigos não foram revogados na reforma, não sofreram alteração e têm uma força muito grande. É o 9º e o 468. O 9º e o 468. Olha o que é que diz o 9º. Serão nulos de pleno direito todos os atos praticados com o objetivo de desvirtuar, com o objetivo de fraudar as normas contidas nessa consolidação. Então, tudo que o empregador tentar fazer com a intenção de burlar, fraudar ou impedir a aplicação da norma trabalhista será nulo de pleno direito. Então, isso é um artigo fortíssimo. Vou dar um exemplo aqui que nós vamos comentar, mas só para puxar logo uma confusão grande. Vocês sabem que a CLT trouxe a possibilidade de contratação do autônomo, não é isso? O que teve de empregador morto e satisfeito para no outro dia dizer assim, vamos demitir todo mundo e contratar amanhã todo mundo como PJ, como autônomo? E aí como é que fica? E se isso for uma fraude? O cara está vestido na roupa de PJ, está vestido na roupa de autônomo, mas no real ele é empregado?
É ou não é uma forma de fraudar a legislação? Aí cai o artigo, aí vem o artigo 9 em cima, e aí com certeza, judicialmente, esse contrato será anulado. Então, vejo que a reforma é assim, não é um salvo-conduto para fazer o que quer. E é isso que a gente vai tentar mostrar aqui. Como a gente tem algumas entrevistas aí malucas dizendo que pode fazer tudo. Porque a medida provisória diz que se aplica aos contratos em vigor. Se aplica, mas não é 100%. Tem que analisar caso a caso e com a maior calma. Né? Vamos ver o 468. Também não foi revogado. Está valendo. Nos contratos individuais de trabalho, só é lícita a alteração das respectivas condições por mútuo consentimento. O que é isso? As duas partes têm que concordar. E ainda assim, não pode resultar direto ou indiretamente em prejuízos para o empregado. E aí leia-se prejuízo, não só dinheiro. Porque quando você vê prejuízo, só pensa logo em dinheiro. Prejuízo de toda a ordem. Prejuízo na sua vida social. Você está fazendo uma faculdade, a empresa está colocando um horário de trabalho que vai prejudicar a sua frequência na faculdade. Isso é um prejuízo para você. Você trabalhava num determinado turno de trabalho, organizou a sua vida neste turno, a empresa quer de uma hora para outra que você passe para outro turno totalmente diferente. Isso vai dar problema. Mesmo que o empregado concorde, porque ele vai concordar, porque ele é um ser subordinado. Não esqueça que o empregado, né, é um ser subordinado. Quem estuda comigo, eu costumo dizer que o empregado, ele só faz o que o patrão manda. Né? Ele chega com duas coisas, a cara e a coragem. Às vezes só a cara. Né? Às vezes só a cara, porque a coragem ficou em casa. Mas o que é que ele chega na empresa para dizer o quê? Amém. Há muita coisa. Ele vai ter que obedecer. Aí muitas vezes você aceita uma alteração dessa para não perder o emprego. Só que lhe causou prejuízo. E a lei está dizendo prejuízo direto ou indireto. Então, viu como não é fácil? Ah, a reforma se aplica imediatamente a todos os contratos. E isso está na medida provisória. Podia estar em todo canto, mas tem que tomar cuidado. Porque você pode ter problemas, sim, se tentar aplicar todos os artigos da reforma a quem está com o contrato em vigor. E aí nós vamos ver aqui alguns preceitos. Eu chamo preceito, alguns dispositivos, alguns artigos da CLT que foram alterados. E nós vamos ver como é que fica a aplicação. Primeiro, uma coisa não pode suprimir. Padrão salarial, uma vantagem, uma gratificação, inclusive gratificação de função que já foi incorporada, você não pode mexer. E os direitos obtidos por uma sentença judicial transitada em julgado. Isso é imexível, como diria um ministro do trabalho aí da década de 90. Você não pode ter como tirar isso aí. Certo? Então, essa questão do padrão... Ah, professor, mas eu ouvi dizer que o salário pode ser reduzido. Pode, mediante uma negociação coletiva. Patrão empregado não vai poder negociar redução salarial. Isso continua valendo. Certo? Já vi também alguém dizendo em uma entrevista que os acordos individuais vão valer mais do que a lei. Pelo amor de Deus. O que está na reforma é os acordos coletivos vão valer mais que a lei. Acordo individual só numa situação que vai valer mais que a lei. É a situação que nós vamos ver aqui, do chamado trabalhador hipersuficiente. É aquele todo poderoso que tem nível superior e ganha mais de 11 mil reais. Esse vai valer. E olha que vai ter confusão. Mas, por enquanto, é o único que vai valer mais que a lei. Mas não é qualquer trabalhador. O peão da obra, o peão de fábrica, enfim, o trabalhador que não ganha esse valor, 11 mil reais, nem tem nível superior, o que ele negociar vai valer mais que a lei, isso não está em canto nenhum. É? Pelo menos por enquanto. Vamos para frente. Horas do itinerário. Para quem não lembra, a hora do itinerário se acabou. O que era a hora do itinerário? A empresa é um local difícil de acesso, que só chega lá quando o patrão leva, através de um transporte. Então, de difícil acesso, não tem transporte público. Como é que era antes da reforma? Isso era hora extra. Então, daqui um exemplo. Você pega o ônibus da empresa às 6 horas da manhã. Chega na empresa às 8. Vai-se embora às 18 horas, chega em casa às 20. Então, de 6 até 20, tirando a hora do almoço, tudo era jornada. E aí, tome hora extra. Aí você vai dizer assim, mas isso é um absurdo, você paga hora extra. É porque não é você que está nessa situação. Você imagine você às 6 da manhã e chegando em casa às 20. Você é um homem morto. Você está só o bagaço. O que é que você vai fazer? Jantar e dormir. Né? Boa noite para todo mundo e vai dormir. Por quê? Porque você está o dia todo na disposição do patrão.
Então essa é a chamada hora do itinerário. Detalhe, isso aí só valia para as empresas onde é difícil acesso, não tem transporte público, não é qualquer empresa. Ah, eu passo 2 horas no terminal, vou ganhar hora extra? Nunca ganhou hora extra. Como é o nome disso? Azar. 2 horas no terminal, isso é azar, né? Então nunca ganhou hora extra, agora que não vai ganhar mesmo. Então o que é que acabou com a reforma? As horas do itinerário, certo? Aí começa a confusão. E quem faz nada a carteira antes? Está mantido o direito? Pronto. Uma das súmulas do TST que eu vi que vai mudar, eles disseram claramente, quem foi contratado antes da reforma está mantido as horas do itinerário. Quem for contratado depois da reforma não tem mais direito. Olha a confusão. O que é que muitos estavam interpretando? Se aplica direto, amanhã mesmo cancela as horas do itinerário dessas pessoas, inclusive os contratos em curso. Eu já vi essa súmula. Professor, só o senhor viu? Não, está no site do TST. Uma das súmulas que eles vão mudar é dizendo o seguinte, está aí do jeito que está escrito. Empregados que já possuem esse direito, mantidas as horas do itinerário. Empregados contratados a partir de 11 de novembro, não tem mais esse direito. Viu aí a confusão? Aí eu interpreto, pegando o artigo da medida provisória, e digo o seguinte, não, a partir de amanhã não tem mais horas do itinerário para ninguém. Tome ação na justiça e tome ganho de causa. É óbvio, evidente, que a jurisprudência vai demorar, mas o TST está se antecipando. Dia 6 de fevereiro, agora, próximo mês, vão se reunir. São 27 ministros, parece que tem um que se aposentou, tem 26. Vão se reunir para começar a decidir mudar todas as súmulas para se adequar à reforma trabalhista. Certo? Então, primeiro ponto, ondas do itinerário, pelo menos a priori, é esse o entendimento. Certo? Tempo parcial. Tempo parcial, teve novidade? Teve. A mudança da quantidade de horas. Quantas horas eram antes? 25. Agora são 30, podendo chegar a 32, porque pode fazer hora extra, antes não podia fazer hora extra. Mas não é isso que me interessa, a quantidade de horas. Primeiro, eu acho que esse tempo parcial vai ficar no desuso. Qual empresário que vai querer tempo parcial se ele tem a opção do intermitente? Que é muito mais barato, muito mais econômico, muito mais fácil. Quem é que vai querer tempo parcial mais? Porque o tempo parcial tem um mínimo garantido. Intermitente não tem mínimo garantido. O parcial, eu tenho um mínimo de horas que o empregador tem que pagar. E o intermitente, ele só ganha o dia que ele for trabalhar. Então, vamos lá. Como é que fica? A alteração do regime de trabalho de tempo parcial, de tempo integral para tempo parcial, depende de uma negociação coletiva. Isso está onde? Na própria CLT. Para os atuais empregados, quem são os atuais? Os que vinham com o contrato em curso, tem que passar uma negociação pelo sindicato. Se o sindicato aceitar, ótimo. Se não aceitar, não pode fazer individualmente. Pessoal, muda o padrão salarial. Olha a diferença. Eu era tempo integral, salário integral, vou ganhar agora parcialmente. É uma baita redução. Porque pode ser 25 horas, pode ser 26, 27, 30. Ao invés de ser 44, vai baixar para menos horas. Então, como é que isso pode ser resolvido individualmente? Não pode. Eu acabei de falar que existe um negócio que chamada subordinação. O empregado vai aceitar? Vai, porque ou ele aceita ou perde o emprego. Entendeu? Mas nessa situação aqui, de mudança de integral para parcial, é necessário o envolvimento sindical. Aí alguém vai dizer assim, os sindicatos, se eles ainda existirem, né? Porque alguns vão fechar. Porque vocês sabem que a contribuição sindical deixou de ser obrigatória. Já seria agora em março o desconto. Muitos vão papocar. Por inanição. Né? Nós vamos até tratar da contribuição sindical lá na frente. Então, aqui a importância do sindicato é enorme. Só que é assim, eles aumentaram a importância do sindicato e deram uma rasteira e tiraram o dinheiro. Você é muito importante, liso. Você é muito importante, agora liso. Né? Pois bem. E aí, para quem é do comércio, tem uma lei especial, que é outra confusão que nós vamos vivenciar. Várias leis especiais. Quer ver um exemplo? Doméstico. A gente vai tratar aqui rapidamente da doméstica. O comércio tem uma lei especial, essa lei 12.790, de 2013. Já era para ser negociação coletiva, bem antes da reforma. E qual é o detalhe para o comerciário? Inclusive para os novos empregados. Porque eu vou voltar aqui o artigo para vocês entenderem. Esse artigo da CLT, o 58A, parágrafo 2º, diz o seguinte, para os atuais empregados. Para os novos, não precisa negociação coletiva. Você vai entrando na empresa, vai ser que tipo de regime? O regime que for contratado. Intermitente, parcial, integral. Quem vai entrar não precisa negociação do sindicato. O comerciário, olha a diferença. Inclusive os novos.
porque tem uma lei especial. E aí, para também quem não é do direito, entre um choque de uma lei especial e uma lei geral, vale a especial. A especial tem prioridade. Certo? A CLT é uma lei geral. É como se fosse um código. E a lei do comerciário é uma lei especial. Então, vai valer a lei do comércio nessa situação. Então, o comerciário, inclusive, para quem vai entrar, se for em regime de tempo parcial, tem que negociar com o sindicato. Ok? Banco de horas semestral. Vocês sabem que o banco de horas sempre foi negociação coletiva, não foi isso? Sempre. O que é que a reforma trouxe de novidade? O banco de horas semestral. Dizendo que pode ser o quê? Por acordo individual. Tem aplicação imediata? Tem. Para qualquer contrato. Qual é a polêmica? Professor, o senhor está dizendo que tem, mas embaixo até uma polêmica. Porque essa reforma tem mais polêmica do que certeza. Ó, empresário ou gestor que pense que está com segurança jurídica, está enganado. É só o que não vai ter é segurança jurídica. Olha a polêmica, o artigo da Constituição, artigo 7º, inciso 13. Diz o que esse artigo? Que compensação tem que ser via negociação coletiva. E não disse assim, até 6 meses pode ser individual, mais de 6 meses coletivo. Não, qualquer compensação de jornada tem que ser via negociação coletiva. Então, pessoal, tem algumas inconstitucionalidades? Tem, mas nós, por exemplo, do Ministério do Trabalho, não podemos analisar isso. Quem vai analisar isso é o Poder Judiciário. Nas ações individuais ou nas ações que estão direto no Supremo. Vocês sabem que já tem uma pancada de ações no Supremo. É, já tem um monte de ação. Só da contribuição sindical tem 4. Só para voltar à contribuição sindical tem 4 ações no Supremo. Então, nós não teremos sossego durante muito tempo. Então, aqui, qual é o que chama a atenção? A lei se aplica imediatamente? Se aplica. Inclusive, para quem está em andamento o contrato, se aplica no caso de banco de horas semestral. E se for banco de horas anual, tem que voltar para a negociação coletiva. Só que tem essa polêmica do artigo 7º, inciso 13 da Constituição, que ninguém sabe como é que a justiça vai resolver. Mas existe essa celeuma, sim. Jornada 12/36, vocês sabem que foi e voltou, a medida provisória deu uma ajeitada. Disse o quê? 12/36, tem que ter negociação coletiva. Exceto o setor de saúde. O setor de saúde, aí entenda-se os hospitais, aquelas pessoas que fazem a gestão, por exemplo, dos hospitais públicos, né? Se eu não me engano, hoje são OSs, Organizações Sociais, OSCIP, né? E eles trabalham nessa gestão de saúde. Então, essas empresas, essas instituições, têm o direito de fazer individualmente a 12/36. Os demais trabalhadores têm que voltar para a negociação coletiva também. Porque o que é a 12/36? Uma compensação. E vocês sabem que essa 12/36 também está cercada de novidades, né? Primeiro, não concedo o intervalo, vira dinheiro. Indenização, não é mais salário. Essa é a pegadinha dessa mudança. Eu não concedo o intervalo, muito comum, portaria de condomínio. Quem é que tira o intervalo do porteiro? O zelador. Geralmente. Aí já vai dar problema de desvio de função, né? Porque ele tira o almoço do porteiro, ele vai querer depois o salário de porteiro durante as 2 horas que ele ficou no almoço. Aí ele não tira. O zelador não vai tirar. Quem é que fica? O próprio porteiro come atendendo a portaria. Então eu não concedi esse intervalo. Se eu não concedi o intervalo, dinheiro. Indenização. Não é mais salário. Tiraram o feriado em dobro. Não tem mais direito a feriado em dobro. Caiu sua escala no feriado, 12/36, o nome disso, azar. É, não vai ter mais a dobro, não tem mais dobro, não tem que dar folga compensatória, nada disso, isso foi extinto. Prorrogou a hora noturna, esticou um pouquinho, está remunerado também. Isso não é maluquice? É. Porque vamos ser sinceros, trabalhar de noite, né, pelo menos na maioria dos trabalhadores, já é uma briga com o relógio biológico. Tem gente que gosta de ser zumbi e troca a noite pelo dia, mas é a minoria da população. Então, você tem uma briga com o relógio biológico. Você tenta não dormir e o organismo quer dormir. Aí você imagina você fazer uma hora extra depois da noite. Você tem que botar uns palitos para segurar os olhos. Aí essa hora não vai ser mais extra. Então, há uma chance enorme disso cair. Né? Mas, a priori, isso já está remunerado. Tem algumas maluquices que realmente, na 1236. Comerciário, de novo. Tem que ter convenção coletiva, tem que ter acordo coletivo, porque tem uma lei especial. Essa lei do comerciário de 2013, ela é bem curtinha, vale a pena vocês darem uma lida, principalmente quem atua no comércio, né? Porque aqui a CDL tem mais é comerciário.
Então, essa lei do comércio é curta, trata da profissão do comerciário. E um dos artigos que fala de jornada, que todo e qualquer lance de jornada tem que ser via negociação coletiva. Certo? Teletrabalho. Tem novidade? Tem. Mas já era permitido? Já. É o que a gente chama de home office, né? Hoje tem um nome chique, que é o coworking, né? Várias pessoas no mesmo local de trabalho, pessoas de empresas distintas num só local de trabalho. Então, já era permitido? Já. Onde é que estava essa permissão? Lá no artigo 6º da CLT. O que é que diz a nova lei? Trouxe algumas novidades? Trouxe. Regulamentou, detalhou. Quem é que vai pagar a conta de luz, de água, de telefone, se eu realizo meu serviço em casa? E a internet? Como é que vai ser? Não, espera aí. Até 3 GB, quem paga é o patrão. Do 4 GB em diante sou eu que pago. Como é que vai ser essa conta? Isso vai ter que ser conversado individualmente. Por que pode ser feito mediante acordo individual? Por um motivo muito simples. Não tem mudança de salário. Você vai mudar o local de trabalho. Ao invés de trabalhar na empresa, você vai trabalhar em casa. Ao invés de trabalhar na empresa, você vai trabalhar num escritório diferente. Então, essa é a grande novidade, vamos dizer assim, que foi regulamentada. E os demais direitos? A priori, todos mantidos. Mas vamos esperar as próximas negociações. Vale refeição, como é que fica, se ele come em casa? Transporte não vai precisar, que ele já está em casa. Tudo isso vai ter que ser conversado? Vai. Vai ter que ser fechado um pacto individualmente. Mas a convenção coletiva também vai ter que dizer como é que vai ficar a situação desse trabalhador. Aqui, pessoal, também por que é individual? Porque pode ter interesse do empregado. Tem empregado que quer realmente trabalhar em casa, tem condições, porque a função dele permite, para cuidar dos filhos, para resolver os seus problemas. Ele está longe da questão de jornada. Em tese, não tem direito à hora extra. Em tese. Em tese, não tem hora extra. Porque se for aquele controle com chip no escuro do trabalhador, aí, meu amigo, esse aí vai ter hora extra. Porque é assim, quando você joga assim, esse rapaz, teletrabalho, esse teletrabalhador não terá direito à hora extra. É o que está dizendo na reforma. É igual vendedor externo hoje, não tem direito à hora extra. Depende do controle. Se é aquele controle cerrado, aquele controle direto, que o empregador passa o dia, ou o gestor passa o dia, cadê sua tarefa de hoje? Você não entregou ainda, você não mandou um e-mail. Não, cadê? Não, são tão horas. O que é que você está fazendo? Não sei o quê. Então, esse monitoramento é muito em cima do trabalhador, termina gerando hora extra. É óbvio, evidente, que esse cara também não vai ficar solto. Ele tem meta para cumprir, ele tem visita para cumprir, e isso pode ser estabelecido. Agora, vai ser dentro do tempo dele. Ele tem que cumprir? Tem. Porque se houver um monitoramento, vai ter hora extra. Então, o teletrabalhador, a novidade é o regramento, trouxe novidades no regulamento de como isso vai ser, pode ser individual por isso. Lembre-se que a volta para dentro da empresa, ela é uma determinação do patrão. Por quê? Não tem mais acordo. Porque o patrão pode se arrepender. Achou que você, como teletrabalhador, ia ser um baita produtor. E foi uma tragédia. Você começou a não fazer as suas tarefas. Então, o que é que ele vai dizer? Dentro de 15 dias, volte para dentro da empresa. Acabou sua folga. Não precisa de acordo. O acordo é só para ir. Para voltar, é o patrão que vai mandar sozinho. Eu, empregador, me arrependi, não deu certo. Você não está fazendo o que era para fazer. Então, eu vou agora pegar você de volta para o regime dentro da empresa. Certo? Fracionamento de férias. Eu acho que esse daqui é um dos mais tranquilos para se entender, mas ainda tem algumas polêmicas. Fracionar em 3 períodos. Eu vi uma entrevista um dia desses que era assim. Não, fraciona só o gozo, que o pagamento é de uma vez. Quem foi que disse? O fracionamento é do pagamento também. Vai receber em 3 suaves pagamentos. Em até 3 suaves pagamentos. O empregado tem que concordar? Tem que concordar. Deus queira que seja manifestação livre da vontade do empregado. Né? Porque a questão da boa-fé continua tendo que existir. Tem que existir boa-fé na relação. Mas não é fracionamento do gozo, não, pessoal. É do pagamento. Vamos ler aqui férias coletivas. Como é que é hoje, férias coletivas? Fraciona as duas coisas. O gozo e o pagamento. Você recebe as férias coletivas lá em dezembro, ou sei lá, em julho, por exemplo. Professor, eu sou professor. A gente tem 2 férias coletivas. 15 dias em julho, 15 dias em dezembro. Eu recebo 15 dias em julho, 15 dias em dezembro. Então, é tudo fracionado. Agora, é óbvio, é evidente, que alguns podiam dizer, mas o cara que foi contratado antes da reforma pode fracionar? Pode, porque ele adquiriu as férias antes da reforma, mas o período concessivo foi depois da reforma. Então, ele pode fracionar, sim, inclusive quem vem com contrato em andamento. Não há nenhum impedimento em relação a isso, certo? Agora, alguns cuidados. Não sei se eu coloquei ali. Ah, sim.
um cuidado que você não pode esquecer. Esse fracionamento é óbvio que tem que ser dentro do período concessivo. É óbvio. Porque se passar no período concessivo, vai ser em dobro o que passar. Eu fraciono, bom, já que é para fracionar, vai ser um pedaço nesse ano, um pedaço no outro ano, um pedaço no outro ano. Já que é para fracionar, é óbvio que o conceito de período concessivo não foi extinto. E aí vamos para outra polêmica. E a história da venda das férias? Como é que fica o fracionamento e a venda das férias? Não foi resolvido tudo, não. Mas eu tenho aqui uma dica para vocês. Vamos pegar aqui o mais comum. 30 dias de férias, vende 10. Sobram quanto? 20. Pode fracionar em 3? Não. Por que que não pode? Porque a lei diz que um dos períodos tem que ser 14 dias e os demais 5 dias. Como é que eu vou pegar 20, tirando um 14, só sobra 6. Só pode se fracionar em 2. E aí a minha amiga aqui já me perguntou, e quando é que recebe a parte que eu vendi? Isso não foi resolvido. Porque já que eu vou fracionar e eu vendi 10, os 10 é no primeiro ou no segundo? Pois é, isso não foi resolvido. Pode ser conversado com o empregador. Então, algumas polêmicas ainda vão existir. Agora, você imagina aquele cara que só tinha 24 dias, vendeu um terço, vendeu 8, sobra 16. Como é que vai fracionar em 2? Se um é 14 e o outro é no mínimo 5, tem como fracionar? Então já tem aí algumas dicas de que não tem como fazer. Porque a lei amarrou, um dos períodos tem que ser 14 e os demais 5, no mínimo 5, ok? Homologação de rescisão, está dando muita confusão, muita confusão. Eu que o diga, que eu sou do setor de homologação, era o que eu fazia, foi extinto meu plantão, né? Não perdi o emprego, mas perdi o cargo de homologador. O que que acontece aqui? Quem foi demitido até o dia 10 de novembro e tem mais de um ano, continua tendo que homologar. Tem que fazer homologação? Tem. Porque esse pessoal, a lei que vigorou na época, é o que a gente chama no direito de ato jurídico perfeito. O que vigorava até 10 de novembro era a obrigação de homologar. Então vai ter que levar para o sindicato ou vai ter que levar para o Ministério do Trabalho. A moção acabou de dizer que o Ministério do Trabalho extinguiu o plantão. Calma. Extinguiu, vírgula. Se o sindicato se negar a fazer ou não tiver sindicato, você tem que ligar para lá e o Ministério do Trabalho vai ter a obrigação de agendar um dia. Eu, por exemplo, já fui chamado dia 26 agora para homologar 6 rescisões. Então, dia 10 de novembro é o limite. Quem foi demitido até 10 de novembro continua tendo que homologar. Quem foi demitido a partir de 11 não precisa mais homologar. Certo? Aí tem algumas confusões. Vamos para as confusões. Primeiro lembrete. O que é que eu levo em conta para o fim do contrato de trabalho? O aviso prévio, inclusive a projeção do indenizado. Então, se eu tenho 30 dias de aviso prévio indenizado e na projeção caiu do dia 11 de novembro em diante, não precisa mais homologar. Porque o aviso prévio foi dado antes do dia 10 de novembro, antes do dia 11 de novembro. Mas com a projeção do aviso, caiu depois do dia 11 de novembro. Obviamente, é esse o fim do contrato, não tem o que homologar. Se a convenção disser que tem que homologar, eu vou ter que homologar, inclusive o pessoal do dia 11 em diante. Por quê? Porque convenção está valendo mais que a lei. Hoje vocês têm que decorar a convenção coletiva debaixo do braço e ler todos os artigos, porque vale mais que a lei agora. Para pior ou para melhor? Essa é a grande novidade da reforma. Professor, mas sempre valeu mais que a lei. Sempre valeu mais do que a lei quando era para melhor. Agora, inclusive, para pior, vale mais do que a lei. Professor, e tem coisa pior do que a lei? Tem, já começou. Vou dar aqui um sindicato, se eu não me engano, de lavanderias. Colocou lá, salário, pague-se no 13º dia útil o salário do mês anterior. Está valendo mais que a lei? Está valendo mais. Vai cair que dia? 15, 16, né? Bom demais, não é? Aí seus cartões estão tudo vencido, aluguel, tudo vencido, mas o seu salário no 13º dia útil está valendo mais do que a lei. Professor, por que é que isso passou? Ah, meu amigo, é uma pergunta difícil de responder. Por que é que o sindicato aceitou uma condição dessa? Né? Por que é que vocês acham que a reforma veio dizer que a convenção vale mais do que a lei? Porque é mais fácil haver uma negociação tete a tete aqui para algumas condições que eu, empregador ou grupo de empregadores, estou desejando. Isso fica mais fácil, porque é mais próximo de mim do que tentar mudar uma lei no Congresso Nacional. Então, cuidado com isso. Se na convenção estiver dizendo que tem que homologar, você vai ter que homologar, inclusive, as rescisões depois do dia 11. Certo? Prazo para pagamento.
Também duas distinções. Quem foi demitido até 10 de novembro de 2017, quais são os prazos? Aqueles, que eram dois prazos. O 10 dias e o primeiro dia útil, se o aviso fosse trabalhado. Quem foi demitido depois do dia 11? 10 dias corridos para qualquer que seja o tipo de rescisão. E aí, pessoal, tem uma baita de uma confusão nesse segundo item aí. Vocês não imaginam o que já está rolando de confusão. A lei caiu na besteira de dizer que são 10 dias do último dia do contrato. E qual é o último dia do contrato no aviso indenizado? A projeção. Aí pega aqui um aviso de 60 dias. Que dia terminou o contrato? 60 dias depois de hoje. Quanto tempo eu tenho para pagar? Mais 10. Isso está certo? A rigor, não. Não caiu na besteira dessa interpretação. Porque já tem uns malucos dizendo isso. Mas por quê? Porque a lei cometeu um pecado mortal. A lei anterior dizia o seguinte: pague-se 10 dias. Está desabando o microfone. Para, meu Deus. Pague-se 10 dias do dia da notificação da demissão. Olha a diferença. Notificação da demissão é diferente de dizer término do contrato. É ou não é? Mas não caiam, pelo amor de Deus, nessa interpretação pior. Já pensou 90 dias de aviso indenizado? Você pega os 90, 10 depois. Você vai receber as contas 100 dias depois. Isso está normal? Não. Mas vai ter que ser corrigido em algum momento. Ou o TST vai ter que interpretar. Dizer, leia-se término do contrato o dia que você foi demitido. Em resumo, dia da demissão, dia que terminou o aviso trabalhado ou o dia que você deu o aviso indenizado. São os 10 dias a contar daí, pelo menos por enquanto. Mas já tem polêmica, porque é assim, não tem... Olha, uma coisa que a gente não vai sair daqui é com 100% de certeza em quase nada, né? Temos aqui uma luz no fim do túnel, temos. Em alguns assuntos são mais tranquilos, mas tem alguns que são pesados, certo? Um deles já é esse daí. Rescisão por mútuo acordo. A rigor se aplica para todo mundo, inclusive quem já vem em andamento. Quem já vem com contrato em andamento é um novo tipo de rescisão. Aí, muitas pessoas dizem, estão legalizando o velho acordo que era feito. Não, não estão legalizando porque esse acordo aqui é totalmente diferente daquele acordo que era feito nas gavetas ou nos gabinetes das empresas. Sabe por que é totalmente diferente? Cai pela metade o aviso prévio. Cai pela metade a multa dos 40%. E não recebe seguro-desemprego e não saca o fundo de garantia todo. Só saca 80% no máximo. É o máximo que você vai sacar nesse caixão do multa-acordo. E aí, pessoal, já tem polêmica aqui. Aviso prévio, qual é o mínimo que a Constituição diz que tem que ter? 30 dias. Aí seu aviso indenizado é exatamente 30. No mútuo acordo cai para 15. Como é que pode ser 15 dias de aviso prévio se a Constituição diz que no mínimo é 30? Já vai dar uma baita confusão. Agora, eu tenho 60 dias de aviso prévio na indenização. Vai cair para 30. Ah, está dentro do mínimo que a Constituição estabeleceu, que é 30. Então já tem uma pequena confusão. Uma pergunta que me fizeram, já vou logo responder. E como fica os 10% do governo? Porque vocês sabem que os 10% não caiu. Prometeram que iam derrubar, não derrubaram. A multa hoje não é 40 mais 10? 10 para o governo, 40 para os empregados. Os 10, pessoal, nesse caso não vai ter. Por que que não vai ter? Porque aqueles 10% só é devido numa demissão sem justa causa. E isso aqui não é uma demissão sem justa causa. O mútuo acordo é um novo tipo de rescisão. Ok? Contratação de autônomo. É aquilo que eu falei, né? Alguns empregadores brilharam os olhos quando viram isso aqui na CLT. A partir de amanhã, todo mundo vai ser RPA. Demita aí, RH, né? Todo mundo, a partir de amanhã, contrata todo mundo na forma de recibo pagamento autônomo. A medida provisória resolveu clarear um pouquinho. Não liberou geral. Se tiverem presentes os requisitos da relação de emprego, principalmente a subordinação, vai ter que ser empregado. E aí quem é que vai verificar isso? Nós, da fiscalização, podemos ir lá e constatar que não é autônomo e sim empregado, ou seja, um empregado vestido na roupa de autônomo, o que isso é fraude, aí cai lá no artigo 9 da CLT. Então, não está liberado geral para contratar autônomo. E por que que esse artigo veio na CLT? Semente do mal. Né? É o nome que a gente pode dizer. Professor, diga outra semente do mal. Em 94, inseriram um artigo dizendo que cooperativa não tem vínculo de emprego.
entre o cooperado e a cooperativa, entre o cooperado e o tomador do serviço. E o que é que aconteceu? Choveu de cooperativa no Brasil todo. E a justiça derrubou quase todas. Depois de uma fiscalização, muitas foram multadas, muitas, e aí acabou um monte de cooperativa. Aqui no Ceará só sobrou uma cooperativa no interior, aquelas de calçados. É o tipo de semente que é jogado e às vezes é alimentado e vai que dá certo. Né? Vamos jogar aqui, vai que dá certo. Aí, na medida provisória, tentaram ajeitar. Dizendo, não, se tiver presente os elementos da relação de emprego, ele não é autônomo, ele é empregado. E aqui quem não é o direito? Quais são os requisitos da relação de emprego? 5. Pessoa física, pessoalidade, subordinação, onerosidade, que é receber dinheiro, e o último, a habitualidade. E também tiraram a história da exclusividade, que aquilo é um absurdo. Né? Com ou sem exclusividade, aquilo é um absurdo, eles tiraram na medida provisória. Certo? Algumas coisas eles consertaram. Transformar os atuais empregados em autônomo ou PJ, que também é outra tentação. Eu assisti a uma palestra do pessoal da Receita Federal, o número de microempreendedor individual explodiu no Brasil. Não que tenha tanto empreendedor desse jeito. Muitos são usados, às vezes, para fraudar a relação de emprego. Então, tem que tomar muito cuidado. Há um alto risco para o empregador em fazer isso. E aí, aquela história, cabe a você, gestor, mandar por e-mail, senhor patrão. Numa palestra que eu assisti na faculdade de CDL, de um auditor do Ministério do Trabalho, o risco é altíssimo do senhor ter uma ação na justiça. Aí ele responde, faça do jeito que eu mandei. Aí você faz. Por quê? Porque aí você já se resguardou. Por WhatsApp ou por e-mail, você diz que o risco é alto de uma ação na justiça e ele ganhar. Por quê? Porque aqui pode sim, pessoal, ser uma fraude. Em algumas situações, o microempreendedor está liberado. Por exemplo, salão de beleza. Tem uma lei que liberou, e vírgula. Não liberou geral também. Né? Tem algumas funções ficadas de fora. Você não pode, por exemplo, colocar um MEI para o recepcionista do salão de beleza. Não pode botar um MEI para o balconista. Não pode botar um MEI para o manobrista. Só algumas profissões podem ser microempreendedor. Como, por exemplo, manicure, pedicure, cabeleireiro. Então, algumas profissões estão liberadas esse microempreendedor. Mas ainda tem um risco. Você imagine aqui. O risco é alto. Certo? Intermitente. Pronto. Agora eu vou tomar água, porque o intermitente vai tomar um tempo desgraçado da gente, porque realmente é uma novidade grande na reforma. Né? E é aquilo que tem mais gerado polêmica no dia a dia. Principalmente quando você vai para os debates em rádio, em televisão, é exatamente isso aqui. Por quê? Porque o Brasil não permitiu intermitente. Professor, mas o McDonald's já fazia? Fazia, mas era multado e era condenado na justiça. Porque realmente esse é um modelo americano? Também. Europeu? Também. Copiaram? Copiaram. Mas você sabe que quando copia lá para cá, aí o Ctrl-C, Ctrl-V não é perfeito e aí vem um monte de furo. Então o que é o intermitente? É aquele que tem alternância de períodos de trabalho com alternância de períodos de inatividade. Isso no Brasil não era permitido. Você tinha um tempo parcial, que é garantido mínimo. Aqui, no intermitente, você só ganha as horas que você trabalhar. Então, daqui um exemplo bem absurdo, mas aí vai ser possível. Horário de pico de venda nas empresas. Caixa de supermercado, pronto, tem tudo a ver aqui com o comércio. 6 da tarde, sobe ali o número de fregueses ali no supermercado. Aí eu chamo ali 6 caixas intermitentes. Aí fica das 6 às 7 ou às 8, você vai lá ver o horário. E esse rapaz é intermitente. Quando é que ele é chamado de novo? Amanhã, quem sabe? Não sei, pode ser que amanhã não tenha esse pico. Porque tem a história do aviso, tem que avisar. Mas a medida provisória diz que eu posso pactuar já antecipadamente quando é que eu vou lhe chamar. Para não ficar aquela história dos 3 dias de antecedência, tem que chamar com 3 dias de antecedência, você tem 24 horas para responder aquela história, eu já posso pactuar que você vem todo dia, ou toda sexta, ou todo sábado, em determinados horários. Então, o intermitente no Brasil ele não era permitido e passou a ser permitido. Vai gerar muito emprego? Vai, não tem o que discutir. Agora, vai gerar empregos com salário integral? Não. Ele vai ganhar por hora e só as horas que ele trabalhar. Você imagine, horário de pico, tem 3 picos na empresa durante o dia. Você tem pico de manhã cedo, na hora do almoço e tardezinha. O empregado só vem nos horários de pico, trabalha 2, 2 e 2. Ele vai ganhar quantas horas? 6. E as outras horas? 0. Intervalo para o almoço? Não precisa, porque é 2, 2 e 2. Aí vamos para mais. Barraca de praia, restaurantes, bufês. Na verdade, pessoal, o intermitente era para esse setor. Era para esse setor. Era para setor de bares, restaurantes, lanchonetes, bufês, eventos. Só que aí esticaram a corda e colocaram para todos os setores. Né? Quem ficou de fora? Uma única categoria ficou de fora. A aeronauta. O que é que vocês imaginam que foi? A Simblintes conversa com os políticos. Olha, nós não garantimos a segurança do voo se for intermitente.
político que viaja de terça e quinta. Terça ele vai para Brasília, quinta ele volta. Então, o que é que vocês imaginam? Não, a aeronauta vai ficar de fora, porque a segurança do voo está garantida. Foi a única profissão que teve moral, vamos dizer assim, para ficar de fora do intermitente. Então, ele não era para todo mundo, mas a reforma trouxe para todo mundo. E aí, vamos agora tentar aplicar do jeito que está aí. Vamos lá. Novos empregados. Óbvio e evidente, quem for sendo contratado pode ser intermitente? Pode. Vale para todas as profissões, todas as funções, todas, menos a aeronauta. Transformar os atuais empregados em intermitente. Individualmente, impossível. Transformar os atuais individualmente. Negociação coletiva. É possível, mas já tem controvérsia, tem confusão, pode ter polêmica, mas é possível. Por quê? Porque a convenção coletiva ganhou uma força. Qual é a força? Superior da lei. Que isso nós vamos ver como é que a justiça vai acatar. Mas é possível a negociação transformar os atuais? E alguém vai perguntar, e pode ser todo mundo intermitente, não ter ninguém permanente? Pode. Pode. É uma coisa meio absurda? É. Mas do jeito que está aí, não tem mínimo garantido de dizer assim, tem que ficar X% como integral e o resto intermitente. Não, não tem nenhuma garantia na lei que seja assim. Tá certo? Vamos para frente. E demitir os atuais empregados e recontratá-los como intermitente. Vai ser possível a partir de 2021. O que é que diz a medida provisória? Até 31 de dezembro de 2020, se demitir o atual empregado, só pode voltar na forma de intermitente se passar 18 meses. É a chamada quarentena. E depois de 31 de dezembro de 2020, é salve-se quem puder. Demite e recontrata como intermitente, demite hoje, amanhã, intermitente. Certo? Por quê? Porque deram só um tempinho, né? Pode ser que isso caia, ninguém sabe, porque isso é uma medida provisória. Se não for votado em 60 dias, aí tem mais 60, se não for votada, cai tudo. A medida provisória desaba, certo? Demitir os atuais empregados e substituir por intermitente. A lei não traz nada que proíba. Eu demito o atual empregado, mas ele não volta. Eu, no lugar dele, contrato o intermitente. A rigor, pode, mas há vários juristas já se pronunciando, dizendo que isso é fraude. Então, há riscos? Há. Então, a priori, o que é que você pode fazer? Tranquilo. Novos empregados que estão chegando poderão ser intermitentes. Demitir e contratar o mesmo empregado, proibido por enquanto, tem que cumprir aquela quarentena. Substituir, a rigor não há nada que proíba. Não tem um artigo dizendo, é proibido demitir os atuais empregados e substituir por intermitente. É? Mas há uma celeuma aí. Sabe qual é a grande celeuma aqui, pessoal? Vou dizer qual é. O grande cerne dessa questão. O intermitente no exterior, principalmente na Europa, só é permitido onde a atividade empresarial é intermitente. Por exemplo, buffet, por exemplo, eventos. Não aceitem qualquer atividade. Mas aqui não. Quando eles trouxeram a norma para cá, não tem esta ressalva. Só a aeronauta ficou de fora. Nenhuma outra atividade ficou de fora. Então, pode ser realmente todo mundo intermitente em qualquer profissão, menos aeronauta. Então, no intermitente, pessoal, o que eu quero chamar a atenção, que está realmente dando muita complicação, é exatamente essa grande pergunta. O intermitente é só aquele esporádico que vem só final de semana, aquele que vem só um dia, aquele que vem só no horário de pico, pessoal, pode ser, inclusive, aquele que só vem nas datas comemorativas, festivas, em que as vendas aumentam. Sabiam disso? Porque a lei diz que pode ser por dia, por hora e por mês o intermitente. Então, vou dar aqui um exemplo, vocês vão achar um absurdo, mas é possível nessa sistemática. Contrato intermitente, dia das mães. Não precisa vir mais, só no dia dos namorados. Não precisa vir mais, só no dia dos pais. Não precisa vir mais, só no Natal. Aí a medida provisória trouxe um alento. Se dentro de um ano você não for chamado, o contrato será rescindido. Olha o tipo de rescisão, tudo pela metade. Aviso pela metade, a multa pela metade, não tem seguro-desemprego e só saca 80% do fundo de garantia. Mas a medida provisória trouxe uma maldade muito pesada para o intermitente, não sei se vocês perceberam. Nós estamos vendo aqui que ele ganha por hora. Ele vai fechar o salário todo mês? Talvez não feche. Se ele quiser ser beneficiado da Previdência, ele tem que completar. Isso é realmente o fim do mundo. Por quê?
Quem vai pagar o auxílio-doença desse rapaz? A Previdência. Quem vai pagar a gestante? A Previdência. Se ele se mantiver como segurado. Porque se ele não se mantiver como segurado, pagando do próprio bolso o complemento, ele não será afiliado da Previdência Social. Essa foi, assim, a cereja do bolo da maldade em cima do intermitente. Aí vem a desculpa, né? Às vezes você vai para um debate na rádio, teve uma que eu tive que pedir, agora é minha vez. Tem aquela história das brincadeiras, agora é minha vez, né? O radialista defendia com unhas e dentes esse intermitente, então não me deixava falar. Né? E aí eu disse para ele que agora era a minha vez, eu tinha que falar. Porque ele estava colocando como grande argumento, ah, mas ele pode ter vários empregos. Eu disse, pode ter inclusive 10. 10 pregados na parede, carteira assinada. Mamãe, estou com 10 empregos. Papai, 10 empregos. Meu filho, você é muito competente. 10 empregos na carteira, num mar de desemprego desse, você é muito bom. Desses 10, ninguém chama esse mês todinho. Quanto é que eu ganhei? 0. Aí eu sou muito azarado. Num dia que um chama, dois chama. Eu tenho que dizer não para um. Isso é uma coisa do outro mundo, não é não? Muito bom. Então, o intermitente, ele pode ter vários empregos na carteira. 10, 15, 20, quantos ele aguentar. Só qual é o detalhe? Ele pode passar longos períodos sem ser chamado por ninguém. E na hora que é chamado, dois chamam ao mesmo tempo. Agora vamos aqui na pele do empregador. Chamo o intermitente, uma vez ele não vem, segunda vez ele não vem, rua. Por quê? Já chamei você 3 vezes, você não aparece. E sabe por que eu vou demitir? Porque a rescisão, 0. Sabe por que é 0? Porque cada vez que ele prestar serviço, ele vai receber o 13º e as férias. Eu não sei para que essa besteira da lei. Toda vida que prestar serviço, 10º e férias proporcional. Aí vai zerando, 10º, zerando férias. Na hora da demissão, é só tchau, obrigado, praticamente nada. Fundo de garantia, muito pouco. A multa lá embaixo. Então, o intermitente ele vai ser barato. Para que eu vou usar o tempo parcial? Não vou usar mais. O intermitente vai resolver meu problema. Para que usar temporário? Final de ano, as vendas de Natal. O intermitente resolve meu problema. Né? Porque o temporário é mais caro. O hipersuficiente. Estou já terminando. O hipersuficiente, por que criaram esse nome? Porque no direito, o trabalhador é conhecido como hipossuficiente. O que é hipossuficiente? É um nome chique para dizer parte fraca. Um nome jurídico para dizer você é a parte fraca nesta relação. Aí bota um nome bem chique, hipossuficiente. Aí a CLT criou a figura do hipersuficiente. É aquele rapaz que tem nível superior e ganha 2 vezes o teto da Previdência, que, aliás, subiu agora 2% o teto da Previdência, foi para 5.600. Então, 2 vezes 5.600, quem ganhar pouco mais de 11 mil reais e tiver nível superior, esse rapaz é hipossuficiente. Por que é polêmico esse artigo? Porque vai que eu quero mudar, fazer uma pactuação com essas pessoas que hoje já estão na empresa. Qual é a sugestão? É prudente só adotar isso para os empregados que vão entrar. Porque, pessoal, esse é um artigo que também está cercado de confusão. Vou dar aqui um exemplo simples. O fato de ganhar mais de 11 mil reais, o fato de ser nível superior, quer dizer que eu sou o rei da cocada dentro da empresa? Eu mando e desmando? Eu tenho o poder de tete a tete renegociar com o meu patrão? Eu sou empregado também. Se eu começar a engrossar o pescoço, vou para fora. O patrão disse, a partir de amanhã é o seu horário. Não, senhor, não vai ser esse horário não, porque nós vamos negociar aqui. Sente aqui, patrão. Né? Vai ter esse tipo de papo? Eu costumo brincar em sala de aula, mas é verdade. Aquele cara que ganha mais na empresa é aquele que arranca o sangue, né? O couro, a alma. É aquele que ganha um celular da empresa, um iPhone de última geração, mas nunca pode descarregar. Nunca pode dizer não. Tem que responder de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, no dia de feriado e nas férias. Então, quem ganha mais dinheiro numa empresa, muitas vezes é esse que é arrancado do couro. Tem gente aqui se entregando. Né? Então, esse cara tem liberdade de negociar? A tese é que ele tem. Porque ele tem nível superior. Então, ele não é um bestinho qualquer. Não é o peão de fábrica que não sabe de nada. O que tem de gente de nível superior que não sabe de nada de direito do trabalho? Tem professor de direito que não sabe nada de direito do trabalho porque ele não é especialista em direito do trabalho. Porque é assim, você tem que ser especialista em direito tal. Eu só sei daquilo. Se me perguntar de penal, não sei nada. Então, pessoal, não é fácil assim. Então, está cercado desse lema, a priori, qual é o conselho. Só contrate nessa forma e negocie individualmente pessoas que estão entrando. Não tente pegar o cara que ganha mais de 11 mil hoje e tem nível superior e tenta, não, vamos aqui sentar e negociar um monte de cláusula aqui, nós dois. Vai ter chance enorme de anulação. Certo? Por menos por enquanto.
Contribuição sindical. Vamos lá, janeiro de 2018, agora, dia 31, venceria a patronal, não é isso? Muita gente esqueceu que a reforma acabou também, deixou de ser obrigatória a patronal. Todo mundo só está lembrando dos empregados. A patronal também virou opcional. Então, sindicato, patronal, também subsiste com as contribuições. De quem? Dos empregadores, que tira do bolso e sustenta o sindicato. Essa também virou facultativa, tem que ter autorização prévia. E aí, a dos empregados, de março de 2018, só vai poder descontar de quem autorizar. Então, março agora de 2018, e aí daqui a pouco eu vou falar de algumas confusões que os sindicatos já estão mandando bilhetes, recado, e-mail, ameaça, né? E aí eu vou já comentar sobre isso, porque a gente já sabe de tudo. Tem pelo menos 4 ações no Supremo pedindo a volta da contribuição sindical. E nesse ponto, patrão e empregado se juntaram. Os dois não querem o fim da contribuição sindical. Dá para entender? Não. Não dá para entender, mas tem uma lógica na história. Eles sabem que o fim da contribuição vai ser o fim de muitos sindicatos. Aqueles que não servem para nada, nunca serviram, servem só para receber a contribuição, chamada de fachada, e esses vão morrer por inanição, ótima, que morram, né? Mas vai matar também os bons sindicatos, porque eles vão ficar sem dinheiro. Tem sindicato que, se não vender a sua sede, não se sustenta 6 meses depois do fim da contribuição. Isso eu já vi relato de sindicalistas dizendo isso. A gente se sustenta no máximo 6 meses com o dinheiro que tem hoje em caixa. Então, os dois se uniram. Tem ações do patronato, tem ações dos empregados pedindo a volta da contribuição. E vocês não imaginam o tamanho da celeuma. Sabe qual é a celeuma? Isso era um imposto. Sabe por que que era? O governo levava uma parte. 10% dos empregados vai para o Ministério do Trabalho pagar seguro-desemprego e abono do PIS. E 20% da patronal vai para o governo para pagar as mesmas coisas. Resultado, como é que acaba um imposto com uma lei ordinária? Teria que ser uma lei complementar. Então já começou a confusão. Eles estão indo no aspecto formal. No aspecto formal. Outro aspecto, esta contribuição está na Constituição no artigo 8º. Aí o bicho pegou. Aí pegou. Quero saber como é que o Supremo vai resolver. Mas vai ter que resolver, porque já tem 4 ações pedindo a volta dessa contribuição. Uma delas argumenta que ele é um imposto, não podia ter sido extinto por uma lei. Teria que ser uma lei ordinária, teria que ser uma lei complementar. Qual é a diferença de uma lei para outra? A votação no Congresso. A reforma trabalhista é uma lei que se aprovada com maioria simples. Tem 50 pessoas aqui, a metade mais um votou, morreu. E a lei complementar? A maioria absoluta. É metade mais um da casa e não dos presentes. Essa é uma das polêmicas. A segunda, esta contribuição está citada no artigo 8º da Constituição. Então, pessoal, é assim. A priori, seu conselho, professor, óbvio que está valendo, o Supremo não derrubou, não deu nenhuma liminar. Então, em março agora de 2018, em janeiro agora de 2018, a rigor não tem que pagar ninguém. A não ser que o empregado chegue lá e autorize. E aí vocês sabem o seguinte, o que é que está acontecendo? Os empregados não estão querendo se associar ao sindicato. Sabe qual é a taxa de associação no Brasil? 18%. Uma taxa baixa. A média mundial é 30%, 30%, 33%. Voluntariamente, indo lá se associar, só 18% dos trabalhadores. Os sindicatos vão morrer? Vão. No momento que ganharam força. Porque deram uma força desgraçada às convenções e aos acordos coletivos, mas tiraram a fonte de custeio dos sindicatos. E aí o que é que acontece? Muitos vão morrer por inanição. Se o trabalhador não se alertar, olha o que eu vou dizer aqui, é o que vai acontecer. Se por acaso o sindicato sucumbir, porque não consegue se manter, adeus piso salarial. Vai ser salário mínimo para todo mundo. Porque não tem com quem negociar se o sindicato fechar as portas, se a federação fechar as portas, se a confederação fechar as portas. Porque tem muita gente dizendo, ah, agora sim, esses sindicalistas que não fazem nada, não sei o quê. Os que não fazem nada, os que são de fachada, deverão morrer e morrerão. A expectativa é que 50% dos sindicatos desapareçam se a contribuição continuar extinta. Sabe quantos sindicatos tem no Brasil? 11 mil sindicatos de trabalhadores e 5 mil de patrões. A Argentina tem 600. Ah, mas a Argentina é menor. Mas espera aí, a Argentina é muito mais aguerrida nessa questão trabalhista, a luta, do que aqui no Brasil. Cadê a classe trabalhadora na hora da reforma trabalhista? Cadê as centrais sindicais na hora da reforma trabalhista, né? Desapareceu. Muita gente não lutou, não foi à rua. Passou do jeito que eles quiserem. Então, pessoal, é muito sindicato. A maioria de fachada. Eu vou dizer um aqui que vocês vão pensar que é brincadeira. Existe o Sindicato dos Trabalhadores do Fabricante de Jaleco
rosa. Aí criaram os fabricantes de jaleco verde. Vai ter fim um negócio desse? Vamos aqui para o comércio. Hoje o comércio tem comércio comerciário, grandão. Comércio de peça é um. Comércio de carne é outro. Comércio de combustível é outro. Supermercado é outro. Por que esse fatiamento? Tem algum interesse, não é verdade? Não era melhor todo mundo junto? Não seria mais forte a luta? Pode ser que haja fusão. Como vai haver perda de receita? Volta todo mundo para o comerciário grandão. Porque se continuar nesse nível, de carne vai ser carne de peixe, carne de boi, carne de gado. É? Porque vai para uma especialização infinita para que eu possa receber a contribuição sindical. Então, neste ponto, a contribuição sindical vai matar os sindicatos que não fazem nada. Mas poderá matar os bons. E o trabalhador vai ficar na mão, inclusive, sem piso salarial. Vai negociar com quem se não tem um sindicato? Então, essa luta realmente é de todo mundo. Não pode dizer assim, da graça a Deus, agora esse sindicato, quer ver eles se virarem. Se quer ver, não, você também será prejudicado. Você vai tentar agora fazer o seguinte, aquele pelegão, aquele cara que está 30 anos, 40 anos presidente do sindicato, é a hora de chegar o trabalhador, se associar e tentar botar tudo para correr. Porque tem uns que viram um feudo, né? Tem uns que viram um feudo. Muito bem. A mesma regra, pronto, assistencial, que é motivo de muita confusão, né? Professor, assistencial acabou, mas não está na convenção. E a convenção não vale mais que a lei? Olha aí a confusão. E aí, pessoal, o que eu tenho para dizer para vocês é o seguinte. A CLT, a reforma, trouxe esse artigo aí. 611B, inciso 26. Dizendo que não pode ser objeto de colocação na convenção coletiva nenhuma contribuição obrigatória. Está proibindo textualmente de colocar na convenção coletiva qualquer pedido não, imposição de contribuição, seja de qual tipo for. Isso está na própria reforma trabalhista. Eles já sabiam que eles iam tentar, né, os sindicatos iam tentar colocar na convenção coletiva. E aí já gera uma celeuma. Por quê? Porque se eu tento colocar isso na convenção coletiva, já que vale mais do que a lei, então acabou, volta a contribuição. Mas aí a CLT vai e traz esse artigo dizendo que não pode ser objeto nenhuma colocação, está aqui o finalzinho. E não, o direito de não sofrer, sem sua expressa e prévia anuência, qualquer cobrança ou desconto salarial. Então não tem jeito, nem assistencial, nem a sindical, nenhuma pode ser colocada na convenção coletiva. E as confusões já começaram. Eu vi ontem no jornal O Povo a publicação de um sindicato patronal dizendo que a sindical vai ter que ser paga porque foi aprovada em assembleia e colocada na convenção. Já vi também juiz decidindo o seguinte, bom, já que agora é assim, a convenção só vale para quem é sócio. Já viram isso? Olha a confusão. Um juiz agora recentemente decidiu, juiz de trabalho, bom, já que acabaram a contribuição, só vai valer o piso, só vai valer o que tem a convenção para quem for sócio. Os sindicatos, nesse ponto, estão gostando, porque é uma forma de forçar a associação. Não é verdade? Você é livre, mas não vai ser tão livre assim. Porque ou você se associa, vai ficar fora do piso, da convenção, de tudo. Aí você vai criar duas categorias de trabalhador. A turma que é do sindicato e a turma que não é do sindicato. Aí um ganha mais, o outro ganha menos. Aí vem disparidade salarial dentro da empresa. Eu estou só imaginando o Ministério do Trabalho recebendo uma pancada de denúncia sem ninguém para fiscalizar. Né? Mudanças salariais. Aqui é outra confusão, pessoal. Vocês sabem que mudou as bases de incidência. Muita coisa foi tirada, muita coisa foi retirada da base de incidência dos encargos. Uma que eu acabei de falar lá no começo, aquele intervalo que você não tira, não é mais salário, é indenização. Então, qualquer alteração que tenha como motivo retirar da base de incidência os encargos só pode ser feito por meio de negociação coletiva e ainda assim está sujeito a uma briga na justiça. Exemplo. É proibido diminuir o percentual de comissão. Muito comum no comércio. Quanto é a comissão? 3% sobre vendas. Aí chega o empregador e resolve baixar para 2%. Isso é redução de salário. Sempre foi proibido, continua proibido. Mudar o pagamento de comissão para prêmio. Por que que não vai poder? Porque prêmio, vocês sabem que ficou de fora da base de incidência. Não incide em cargos. Aí eu descubro isso, sei que agora prêmio não incide, então não é mais comissão, é prêmio por batimento de meta. Mas você já era comissionista. Aí eu vou alterar para prêmio agora, para premiação. Então veja que tem muita confusão aqui. Porque você tem uma mudança na base de cálculo, de incidência. Certo? Validade das convenções é outra confusão. Essa está mais ou menos resolvida pelo Supremo.
Como é que é hoje? Quanto é que vale? Quantos anos vale uma convenção? No máximo, 2 anos. A maioria vale 1 ano, mas no máximo 2 anos. Então, o que é que acontece? Convenções e acordos vão valer mais do que a lei. Só que, expirado o prazo, todos os direitos caem, menos o salário. Pessoal, aqui é o começo do fim do mundo. Vou dar um exemplo aqui, senão cai para trás, mas é a verdade. A convenção prevê cesta básica, vale-refeição, montes, auxílio creche, plano de saúde, um monte de coisa. Terminou a validade dia 31 de dezembro, a nova não chegou. Dia 1º de janeiro, nenhum patrão está obrigado a pagar mais nada da convenção velha. Exceto salário, que não pode retroagir. Sabe quem decidiu isso? Gilmar Mendes, numa decisão liminar. Já foi decidido, né? Já foi decidido. Liminarmente, ainda vai para o pleno. Mas ele já decidiu. Convenção, caiu a validade, a outra não chegou, cai todos os direitos. Aí eu, patrão, não vou fazer um negócio desse com meus empregados, está todo mundo naquele patamar, vai haver uma insatisfação. O gestor de pessoas vai endoidar, porque vai ser uma insatisfação geral, né? Vai ter rebeldia, greve, confusão, vai ser um... Aí o empregador resolve manter, está em maus lençóis, porque vai se incorporar ao contrato, vai virar cláusula contratual. Então, eu vou esperar a convenção. Aí durou 6 meses a convenção, aí saiu a convenção, nada retroativo, tudo a partir dali. Porque isso também é possível. Então, isso aqui é pesado. Certo? Isso aqui é pesado. Estou terminando, viu, Manuela? Pessoal, esse artigo 911-A foi acrescentado pela medida provisória. Tem que apresentar agora, o empregador vai efetuar o recolhimento da Previdência Social, do FGTS, e vai fornecer o comprovante de cumprimento dessas obrigações. Aqui o Ministério do Trabalho vai ter que regulamentar. Que comprovante é esse? Professor, mas hoje já sai no contra-cheque. Bom, lá no contra-cheque sai assim, seu FGTS, R$100. Se foi pago ou não, você não sabe. Né? O que é que tem no contra-cheque? R$100. Lá no rodapé. Né? E ainda tem empregado que diz assim, descontaram meu FGTS e não repassaram. Na verdade, não foi descontado. Está só dizendo que está lá. Quem faz aquele cadastrozinho na caixa recebe via SMS, que foi depositado. Já é um alento, né? Saber que caiu o dinheiro. Quando chega dia 10, que não chegou a mensagem, dia 11, dia 20, né, você já começa a desconfiar que não foi depositado. Então, o Ministério do Trabalho vai ter que regulamentar. Que comprovante é esse? É a cópia da guia de pagamento? E onde é que vai dizer que é o funcionário? Porque vocês sabem que a guia hoje, como é que é a guia? R$2.000 sem funcionário. Você não sabe se você está naquele meio dos 100. Porque você tem que entregar a listagem. Então, como é que vai ser esse comprovante? Não sabemos. Teremos que aguardar que o Ministério do Trabalho vai ter que regulamentar este artigo. Pronto, cheguei às conclusões, que é para abrir para as perguntas. Primeiro, a vocês eu peço cautela na hora de fazer alterações. Eu sei que tem muito gestor aqui, tem muito pessoal do RH, muito contador. Cautela na hora de alterar os contratos. Não pense que tem uma liberdade irrestrita e total para fazer o que quer. Que eu sei que às vezes algum empregador passa essa mensagem para, mas a reforma eu acho que permite. Né? Essa tal dessa reforma diz que veio para melhorar. Essa tal dessa reforma diz que permite. Cuidado. Não é um salvo-conduto, não é um libera-geral. Tem que ter muita cautela. A boa-fé continua devendo imperar nas relações. A gente parte do princípio dos bons empregadores e dos bons empregados. A gente sabe que tem os maus de um lado e os maus do outro. Mas os bons poderão ser tentados a ficarem maus. Né? Porque o concorrente começa a fazer do jeito errado. E fica se dando bem, ainda chama o que faz direito de otário. Então, você fica, às vezes, tentado a fazer a forma errada. Observar muito o que está nos acordos e nas convenções. Professor, onde é que eu vejo isso? No site do Ministério do Trabalho. Com o CNPJ da empresa ou o CNPJ do sindicato, você consegue ver os acordos e as convenções no site do Ministério do Trabalho. E veja se está vigorando. Até porque agora caiu a vigência, morreu. É um absurdo? É um absurdo. Mas eu acho que o Supremo talvez... mantém essa decisão do... Porque eu já vi vários ministros pronunciando, é esse o entendimento deles mesmo. A convenção caiu, ou chega outra para dizer como é que é a partir de agora, ou aquela morreu e acabou. Certo? A outra coisa que eu chamo a atenção, consulte o jurídico. O jurídico também está um pouco perdido. Né? O jurídico vai mandar de volta para o RH, o RH vai mandar para o jurídico. Né? Aí os dois têm que se reunir. Porque um pensa de um jeito, o outro pensa do outro. Mas quem dá a palavra final é o jurídico. Então, se agarre no parecer do jurídico. Pregue na parede, tire foto e arquive. Porque se der alguma zebra, foi a assessoria jurídica que disse que... Né? Porque, assim, tem que ter algum culpado. Né? Se der alguma coisa errada, quem é o culpado? O jurídico. Né? E quando não tem jurídico? O RH.
Quando não tem RH, o estagiário, né? E os dois culpados principais, o estagiário e o sistema. Eu estou sugerindo vocês lerem esses enunciados aqui, deixa eu explicar o que é isso aqui. O que é isso aqui? Uma jornada de direito que aconteceu em novembro do ano passado. Eu até fui convidado, não fui por conta das aulas que eu estava dando à noite, e a minha instituição não me dispensou nem com muita reza, né? Pois bem, o que aconteceu aqui? Juntaram 600 cabeças, juízes, auditores do Ministério do Trabalho, procuradores do Ministério Público e advogados trabalhistas. E tem mais de 100 enunciados, o que é que eles acham da reforma trabalhista em relação a diversos dispositivos. Algumas coisas eu coloquei aqui. Professor, isso aí é o pensamento da justiça? Não é o pensamento da justiça, que ainda vai sair o pensamento da justiça. É o pensamento de alguns juízes do trabalho, procuradores, auditores, foi aprovado, teve assembleia, votação, não sei o que e tal. Isso é um rumo do que alguns pensam em relação a determinados assuntos. Tem muita coisa interessante, terceirização, então tem um site, eu vou deixar esse material aqui, peço para a Manuela depois disponibilizar, mas é fácil, colocando no Google, segundo jornada de direito material, está lá no site do Ministério Público do Trabalho, que foi quem organizou, aliás, Justiça do Trabalho, que foi quem organizou, certo? Mas não é o pensamento da justiça. Acho que eu terminei. Pronto, ok. Saiu obrigada, mas acho que alguém que fez a tela, né? Estagiário, com certeza. Obrigado. Bom, aí, Manuela, você tem um microfone para ajudar, vai isso aqui mesmo. Tá. Pessoal, a gente vai abrir agora para perguntas, tá? Infelizmente, quem está lá no terceiro andar assistindo não vai poder interagir, mas realmente é menos pergunta, né, professor? Mas, assim, a gente vai também vai tentar recolher as perguntas de vocês, mas sempre, como eu disse no início, respeitar o horário de finalização, que era até as 8h30, tá? Então, Paulo Vitor, tem como trazer um outro microfone para eu ficar aqui? Aí a gente vai respeitar. E aí, ao final, a gente vai fazer o sorteio do curso que a Faculdade CDL vai realizar. E que comece, já está com a turma confirmada, tá, gente? Quem quiser, acessa o site da Faculdade de CDL, no www.faculdadecdl. Lá tem o curso, os dias, horários, valores, o conteúdo do curso, que aí, com certeza, vocês vão tirar mais dúvidas ainda, tá? Então, vamos lá. Quem quer fazer a primeira pergunta? Boa noite. A minha dúvida está com relação à rescisão por comum acordo, no caso de aviso, entre aspas, indenizado. Se eu sei que eu posso, que a empresa pode dividir e pagar 50% do indenizado, isso vai afetar em 13º indenizado e férias indenizadas? Entendi a pergunta. Só essa mesmo? É. Tá, vamos mais uma que eu respondo de duas, de três... Tão calado, é. E é porque aqui é descontraído. Você imagina se fosse tudo formal, com mesa e tudo, né? Se tivesse aqui um ministro do TST, ninguém ia perguntar nada, tudo com mesa. A expectativa de ganhar é o sorteio. Mas vai ficar até às 9, ou até às 8h30. Bom, então vamos lá. Na questão da queda do aviso, a primeira observação que a gente tem que fazer é que já tem uma polêmica em relação a ficar abaixo de 30 dias. Então, a priori, qual é o conselho? Tente não deixar esse aviso ficar abaixo de 30 dias, que é uma chance enorme de futuramente isso ser derrubado. A priori está valendo, a reforma está lá, a legislação está lá e etc. Mas se cair o aviso, cai toda a parcela indenizatória. Cai um monte de coisa pela metade. Que é esse o objetivo, é a rescisão ficar mais barata. É esse o objetivo. O que é o mútuo acordo? O patrão vai pagar menos. Como é que era antes? O patrão pagava e tinha a história de não devolver, que ninguém nunca sabia o que é que devolvia, né? Teve até um caso que prenderam um contador na boca do caixa da Caixa Econômica, o empregado andou denunciando que ele ia roubar o dinheiro dele, né? Mas, na verdade, era pegar a volta dele, o retorno, a devolução. Então, nessa situação, cai tudo, porque o objetivo é derrubar o valor da rescisão. Professor, parabéns, excelente palestra. Agora, eu tenho algumas dúvidas. Agora começou, algumas, viu? No plural. Principalmente para quem trabalha com ambientes insalubres e perigosos. Bom, imagina a seguinte situação, para a jornada de trabalho intermitente.
existe alguma limitação para contratos de profissionais que trabalham com regime intermitente em que o ambiente de trabalho é insalubre? Se existe alguma restrição. Alguma restrição? Não, o intermitente pode ser em qualquer função, em qualquer local, em qualquer atividade. E aí você vem, lembrou agora um outro detalhe. Sabe onde é que está a polêmica agora? O acidente. Como é que fica o acidente do intermitente? Enquanto ele está se deslocando para o trabalho, vai ser trajeto? Não vai ser trajeto? Ele não estaria de folga? Não estaria na inatividade? Então, a rigor, assim, respondendo diretamente, não haveria restrição. Aí ele é empregado, que é outra coisa que estão dizendo aí que é o bico. É o bico. Não, não é o bico, não. Ele é empregado. Ele é gente também. Ok. Uma empresa X, por exemplo. Geralmente, essa empresa X contrata pessoas para projetos específicos. Então, existe alguma obrigatoriedade de que essa empresa X tem que contratar com um regime específico, com uma legislação, de acordo com a trabalhista, ou ele pode contratar como pessoa física ou como pessoa jurídica? Aí tem que analisar caso a caso, mas vamos lá. Hoje a CLT já permite o contrato por prazo determinado. Você quer, por exemplo, a instalação de um sistema de informação, sei lá o quê, numa filial, lá em Sobral. Você sabe que vai durar 2 meses. A legislação já permite a contratação por tempo determinado. Qual é o limite? 2 anos. Isso pode prorrogar uma vez dentro dos 2 anos. Eu errei o cálculo. Era 6 meses, aí esticou, foi para 1 ano. Posso prorrogar ainda dentro. Qual é a vantagem para o empregador? Não tem aviso prévio e não tem a multa dos 40%. Agora, qual é a outra opção? Contratar uma empresa de prestação de serviço que vai executar o serviço. Aí é uma pessoa jurídica, uma pessoa jurídica. Né? Não há possibilidade, e até pode ser que caia naquele artigo do autônomo, pode ser que caia naquele artigo do autônomo, você contratar um profissional especializado naquela área como autônomo, aí por RPA. Já que é um serviço específico, que vai terminar, que não vai ficar, não é uma coisa permanente, não está dentro da atividade finalística da empresa, isso é importante também, aí você poderia até contratar como autônomo dentro daquele artigo lá da autonomia, do autônomo, da contratação do autônomo, certo? Perfeito. Em ambientes insalubres ou perigosos, por exemplo, uma outra situação, vou ilustrar. É um posto de combustível, certo. Trabalha com profissionais de atendimento, enfim, os que abastecem as bombas. Uma gestante, evidentemente, ela tem que se afastar por questões científicas e exposição à benzena, etc. De acordo com a reforma trabalhista, essa gestante, ela, se caso o posto de combustível não tenha uma assessoria médica, ela vai ter que, do seu bolso, contratar um médico, procurar uma assessoria médica, uma empresa, um hospital, que venha assegurá-la de que ela não pode trabalhar nesse ambiente, ou essa obrigatoriedade continua para o posto de combustível, no caso do empregador? Pronto. Isso aí a medida provisória resolveu. Né? Resolveu, pelo menos parcialmente. Como é que era antes da medida provisória? Só nos casos de risco máximo é que ela tinha que se afastar obrigatoriamente. No mínimo e no médio, tinha que ter um laudo médico do médico dela. Aí, a rigor, ela se virava para fazer isso. Aí, o que é que trouxe a medida provisória? Se afasta. Se afasta agora qualquer que seja o grau de risco. Mínimo, médio e máximo. No mínimo e no médio... Aí sim, detalhe importante, que é a novidade da medida provisória. Ela se afasta, perdeu o adicional de salubridade. E antes ela não perdia. Ela se afastava e seria mantido o adicional de insalubridade, mesmo afastado. A medida provisória tirou essa história. Ela se afasta e perde o adicional de insalubridade, aliás, ou periculosidade. Aí, como ela teve prejuízo financeiro, no grau mínimo e no médio, ela pode pegar um laudo, agora sim, para dizer que ela pode ficar na insalubridade ou na periculosidade, porque ela vai perder dinheiro. Então, a medida provisória inverteu um pouquinho a história. Certo? Então, como é que era antes? Só se afastava no máximo. No mínimo, no médio, tinha que ter um laudo do médico dizendo que tinha que se afastar. E ganhava a insalubridade. Agora, perde a insalubridade, se afasta nos 3 graus, se afasta. Se eu, empregado, quiser voltar, vou ter que ter um laudo agora dizendo que eu posso ficar na insalubridade, porque eu quero receber o dinheiro. Tá, mas o seguinte, supondo, o posto de combustível, ele não tem a obrigatoriedade de ter uma assessoria médica. É, nesse ponto, a não ser que naquela questão do PCMSO ele esteja obrigado a ter, né? Ter o médico, o coordenador, aquela história todinha. Se não, vai ser por ela. Vai ser por ela. E aliás, a medida provisória trouxe até médico dela, do SUS, ou do plano de saúde dela. Foi mais longe, assim, vamos dizer assim. Alargou o conceito. Como é que era antes? Do médico dela. Agora não, alargou esse conceito. Então, na prática,
não existe uma obrigatoriedade para o empregador. Não, o empregado não, aí tem que recorrer. A não ser que a NR7, ele se enquadra naquela NR lá, que obriga a ter o médico coordenador, aí sim. Porque assim, qualquer que seja o atestado, e vamos esquecer que é insalubridade, qualquer que seja o atestado, se eu tenho um serviço médico, vai passar pelo meu serviço médico, obrigatoriamente. Porque a empregada também tem o direito, às vezes, de querer não falar a verdade. E aí o que acontece? Eu, médico da empresa, vou dizer, não, esse seu atestado vai ser desconsiderado. Né? Alguém? Eu tenho que levar o microfone, porque senão o pessoal lá do terceiro andar não consegue ouvir. Ah, é, não consegue ouvir a pergunta. É, boa noite. Boa noite. A respeito desses autônomos agora que virariam microempreendedor individual, MEI, não é? E nessa situação de salões, que até o senhor falou que para pedicure, manicure, cabeleireiro daria certo. Mas esse, porque tem um monte de salãozinho pequeno, não é? Então, o dono do salão, se ele for um MEI, ele contrata esses autônomos? Porque eu já ouvi falar de um contrato de parceria de salões. É, né? Na verdade, só que a lei ele sendo um pequeno. É, a lei é parceria mesmo. É parceria, salão parceiro. Salão parceiro. Esse é o nome da lei. Isso, sim. Mas dá certo. O dono, sendo um MEI, faz com outro MEI? Ou teria que ser um grande, um CNPJ? Pessoa jurídica, pessoa jurídica é possível. Né? No salão de beleza, deixando bem claro. E eu vou mais longe também, viu, pessoal? Né? Houve uma fiscalização, acho que em vários salões de beleza, mesmo depois da lei. Em algumas situações foi descaracterizado o microempreendedor individual. Por quê? Porque estavam presentes elementos da relação de emprego. Você imagina a manicure, você pergunta de quem é a serra do salão? De quem é a maleta que você trouxe do salão? A tesoura do salão? O que é que você tem? Nada. Então, o microempreendedor que não tem nada, é meio complicado. Então, ele não tem nada dele. Então, é tudo do salão. Então, já começa a mostrar que esse microempreendedor foi apenas para fugir da legislação trabalhista. Porque, assim, a lei permite, mas ela deixou de novo uma brecha. Do jeito que deixou do autônomo aqui que nós vimos. Se houver presente, se tiverem presentes os elementos da relação de emprego, vai valer a relação de emprego e não o microempreendedor. Porque, talvez, assim, para quem não é do direito, o que prevalece no direito do trabalho? O mundo real e não os documentos. Esse é o grande detalhe. O mundo real, ele fala mais forte do que o documento. O documento, você diz tudo que você quer. Você é MEI, você é autônomo, você é PJ, mas no mundo real você é empregado. Aí o mundo real ele tem uma sobre... Ele é acima do que você está no documento. Isso é que é importante dizer, certo? Mas a rigor, a sua pergunta seria possível, que seria pessoa jurídica com pessoa jurídica. Obrigada. Lembrando que MEI só pode ter um empregado, né? E aumentou o faturamento do MEI agora, não foi? Passou para um valor maior agora. Alguma pergunta aqui? Aqui no fundo... Não? Boa noite. Em relação a férias, no caso, férias coletivas, pode ser dividido. Aliás, férias coletivas antes poderia ser dividido em duas vezes. E as férias normais, agora em três. No caso, se o empregador quiser fazer umas férias coletivas sem homologar no sindicato e no Ministério do Trabalho, em três vezes ele pode? Não, aí nesse caso vai valer a lei, porque é assim, a lei fala que a coletiva continua em duas, a lei fala que a individual pode ser em três, aí eu, empresa, resolvo fazer uma coletiva em três, vai dar problema, vai ter autuação por isso. Negociei com o sindicato em três, aí tem vale mais do que a lei. A lei não prevê três para a coletiva, mas o sindicato negociou, está valendo, e o Ministério do Trabalho tem que respeitar aquela norma até que seja derrubado na justiça por alguma ilegalidade ou inconstitucionalidade. Mas mesmo assim, por exemplo, ele quiser, então, dividir em duas vezes, mas não quer homologar no sindicato e no Ministério do Trabalho, ele também pode fazer? Não. Ou existe algum ônus para a empresa? Não, aí nesse caso ele fez por conta dele, sem passar pelo sindicato, nem Ministério do Trabalho, nem nada. Não, vai ter problema. Vai ter problema sim. Vai ter. A coletiva. A coletiva. Vai ter qual problema. Qual é o ônus? O ônus é a autuação. Aí nesse caso a autuação é por trabalhador. Por quê? Você parcelou além das duas. E lembre-se de um detalhe, viu, pessoal? Doméstico, a gente terminou passando batido aqui. Doméstico não pode ser em três. Porque a lei da doméstica diz que é em duas. E isso é outro detalhe importante. Outra coisa que tem que ser observada, na convenção coletiva. Por exemplo, aqui eu dou aqui um exemplo, vigilante, se eu não me engano, vigilantes, o período concessivo não é 11 meses, é 6 meses.
Se a convenção diz que o concessivo é 6 meses, continua valendo 6 meses, porque a convenção está dizendo. Então tem que tomar cuidado com a convenção, o que é que ele está dizendo. Alguém? Lá atrás. Luiz. Oi. Boa noite. Eu fiquei com uma dúvida ainda com relação a férias coletivas. Tá? Certo. Eu concedi férias coletivas por um período de 15 dias. De uma forma certo. Geral, o trabalhador teria mais 15 dias, digamos assim. Certo. Ele pode, ou a empresa pode fazer uso do restante desses dias em 2 períodos? Em 2, não vai dar certo. Por quê? Porque um dos períodos tem que ser 14. Aí você vai dizer assim, mas a coletiva já foi 15. Coletiva e individuais são diferentes. Então, no caso, eu teria, nessa situação específica de um gozo de férias de 15 dias, eu só poderia ter mais um período. Um período de 15 dias. Porque, assim, eles não se misturam. Eu sei que o empregado, na cabeça dele, o que é que ele lê como férias coletivas? Estou tirando um recesso, ainda vou tirar minhas férias. Porque tem muito empregado que raciocina desse jeito. Bom, a empresa me deu um recesso. Só que não é recesso, é férias coletivas. Aí já abate das férias dele individual. Aí a individual dele não vai poder ser em 2. Porque a lei diz que no mínimo tem que ser 14 e o outro tem que ser 5. Então não tem como dividir essa dinâmica. Eu sei. Agora, de forma muito sincera, deve sair alguma regulamentação, viu? Ou decreto, ou do próprio Ministério do Trabalho, como é que vai se dar isso aí. Eu sei. Num caso prático de certo. Ter havido uma situação como essa, corre o risco de descaracterizar... Descaracterizar esse período e a empresa ter que pagar dobrado? Ah, sim. Nesse caso aí, não. Se tiver dentro do concessivo, não. Se você concedeu dentro do concessivo, não vai ter nada de dobra. Vai ter autuação por ter fracionado o que não podia fracionar. Pronto. Certo? Ok. E a multa não é nenhuma coisa estratosférica, porque é um trabalhador ou outro, né? E ela é por trabalhador. É porque, assim, num contingente, dependendo do ambiente que você trabalha, o fato de você ou conceder, ou o funcionário solicitou e ter sido praticado, concedido. Imediatamente aquilo ali meio que vira regra, né? Todo mundo quer. Todo mundo vai querer. Mas, nesse caso, você acharia prudente o quê? Buscar algo já para poder amparar essa situação? Negociação coletiva. Negociação. Não esqueçam que o Todo-Poderoso, na negociação coletiva, ganhou uma força desgraçada. É. Se o sindicato vai aceitar ou não vai, é outra conversa, mas você vai propor. Porque detalhe, olha o que é que ganhou força. Vou fazer aqui a pirâmide da força. Primeiro, em primeiro lugar, o acordo coletivo. Olha que detalhe importante. O que é um acordo coletivo? Uma empresa fechou com o sindicato uma situação que só serve para ela. Vale mais do que a convenção. Depois da convenção, a lei. Aí o resto, a Constituição lá no chão, né? Então, resultado, em cima do topo da pirâmide, acordo coletivo. Abaixo, convenção coletiva. Abaixo, a lei. Está desse jeito a pirâmide agora. Então, vamos lá. Eu tenho uma situação bem específica. Minha atividade exige isso aí que você está pedindo. Fracionar os 15 em 2 períodos. Vamos para a negociação coletiva. Se aceitar, está valendo mais que a lei. Okay, e se a convenção disser que é proibido? Não, mas o acordo permitiu. Quer ver aqui um exemplo bem singelo? Piso. O piso salarial do comércio, vamos dizer que seja 1.200. Aí uma empresa está em crise, vai negociar um acordo coletivo para que o piso na empresa dela seja 1.100 ou 1.000. O acordo vai valer mais que a convenção coletiva. Mas é o mesmo sindicato fechando, sim, mas a situação da empresa é específica. A empresa provou que está em crise financeira. Ou ela baixa o salário ou não consegue manter os empregos. Aí o acordo vai valer mais que a convenção coletiva. Olha como a situação é dramática aí, né? Luiz, boa noite. Oi, boa noite. Em caso de estabilidade, certo. Ou CIPA, ou qualquer tipo, o acordo mútuo é possível desistir ou simplesmente não vale também? Não, a estabilidade continua mantida para todos aqueles casos, não foi mudado nada. Esse mútuo acordo é para aquelas pessoas que queriam pedir, mas não querem pedir. Mas, né? Por exemplo, uma pessoa que... Que tem estabilidade, que quer pedir. Não. Não vai poder usar o acordo mútuo. A priori, não. Porque o que é que vai acontecer? Vai sacar fundo de garantia, vai ter a multa, vai ter... Então, a priori, é uma meia dispensa. Então, não está ainda regulamentada essa parte. Mas, a rigor, a estabilidade estaria fora dessa questão do mútuo acordo. Estaria fora. Pelo menos a priori, viu? Porque tudo pode mudar. Alguma pergunta?
Luiz, boa noite. Oi, boa noite. Não sendo o caso de salões, por exemplo, se eu fosse contratada por uma empresa e tivesse carteira assinada e quisesse abrir, por exemplo, na garagem da minha casa, uma empresa de bolos e ser um MEI, ter um funcionário para me ajudar, quais seriam as consequências? Isso poderia acontecer ou não? Poderia. E vou ser bem sincero, isso está acontecendo bastante. Por que eu sei que está acontecendo bastante? Na hora do seguro-desemprego. Pronto, não tenho direito a receber, não é isso? Eu estou sabendo que acontece muito por isso. Você é empregado e, ao mesmo tempo, tem um microempreendedor individual que você faz, sei lá, doces, salgados na sua casa. Nada proibido. Agora, você não vai ter recebimento de seguro-desemprego, porque, em tese, você tem uma renda. Pelo menos em tese. Até que você prove que você não tem renda nenhuma, ou baixa o MEI, etc, etc. Então, você pode ter isso aí. Agora, quais são os cuidados? Cuidado para não ser a mesma atividade do seu patrão de carteira assinada, que pode cair no 482 na justa causa de ser concorrente do patrão. Aí vai que o patrão descobre que você tem um microempreendedor, você não disse nada no dia da contratação, você não falou nada. Mas ele descobre depois que seu microempreendedor concorre com ele. Mas se for uma coisa totalmente diferente... Não, totalmente diferente, está mais tranquilo. E também em horários totalmente distintos, que não atrapalham o seu trabalho, não está, né, prejudicando. É possível sim, viu? É possível sim. Tá, ok, obrigada. Ok. Tem que ser no microfone porque está sendo transmitido ao vivo, né, em rede de cadeia nacional. No caso de mútuo acordo, certo, qual o prazo para a recontratação do funcionário? Pois é, na verdade ele sacou o fundo de garantia. Aí nós temos aí a regra, duas regras. Né? Ele não tem seguro-desemprego, então não há fraude a seguro-desemprego. Mas tem o saco do FGTS. Aí tem pelo menos respeitar 90 dias. Porque hoje é considerado fraude você sair de uma empresa e voltar sacando fundo de garantia com menos de 90 dias. Então, a rigor, 90. Como ele não recebeu o seguro-desemprego, não seria 6 meses. Porque se fosse seguro-desemprego, aí seria 6 meses no mínimo para ele voltar. Né? Ok. Mais perguntas? Então, podemos encerrar? Sim. Podemos, ok? Podemos também sorteio, deixar, né? Deixar um pouquinho de quero mais para o curso, né, professor? É, porque senão aí não tem mais nada para o curso. É. Falando um pouco do curso, pessoal, a gente vai aprofundar alguns assuntos, como, por exemplo, a mudança do conceito de grupo econômico, isso é importante, mudou o conceito de grupo econômico, hoje tem muita confusão, né? Esse conceito mudou. Trabalho intermitente, tempo parcial, teletrabalho, a questão das multas trabalhistas, nós vamos falar também, houve alteração. Falta de registro de empregado hoje, por exemplo, subiu para R$3.000 por trabalhador. E quanto é que era antes? R$400. Então, houve um pulo muito grande. Então, vamos tratar desses assuntos também. Viu? Olha aí quanta novidade, né? Então, vamos lá. Vamos para o sorteio. Vamos balançar aqui a urna. Balance. Só para avisar que eu pedi para um colega ir lá para o terceiro andar, porque pode alguém aqui lá no terceiro andar. Aí ele vai me mandar avisar um rádio, pelo WhatsApp, tá certo? Vai mandar um rádio aí, né? Aí tem que esperar um tempinho, né? Fechar aqui os olhos, né? É um número, né? Ah, então menos mal, né? Porque pode puxar um ex-aluno aqui, vai dar confusão, né? Isso é o número de inscrição, é? 31.880. Devagar, professor. 31.880. Pronto, essa é a ex-aluna, aí lascou. Pronto, ganhou a bolsa, né? Tem que pegar os dados aí. Eu só vou conferir o número. Confere e aí o número, eu vou pedir, né? Pra ela guardar pra ela pegar. Pronto, aqui comigo. Olha aí, pronto, confere aí, cadê a auditoria? Bateu. Você aguarda um pouquinho que aí eu vou pegar os dados com você, tá? Pronto, tá bom que tava aqui. Próximo. Nessa sala, né? Próximo. Balança mais. Balança, para não pegar um vizinho, um vizinho. Se pegar o colega vizinho, aí lascou. Tá. 31 mil de novo, ó. 31.498. 31.498. Pronto, vê alguém lá de cima. Deixa eu ver se ela... Bom, se não tiver, tira outro, né? Deixa eu ver aqui. 31.498. Já saiu todo mundo? Ah, mas já buscando. foi. Deixa eu falar aqui com o Alexandre. Tá, vendo logo aí. Deixa eu ver aqui. Pim, pim, pim. São duas, né? Deixei minha bolsa.
Paulo Vitor, por favor, vá lá no terceiro andar para ver logo se tem alguém lá. Que o Alexandre aqui não está se comunicando comigo. Que alguém não ficou lá, né? É, não, é porque ele estava ainda, eu não sei. Então está aqui os temas, que eu terminei esquecendo, vamos lá. Conceito de grupo econômico, alteração, tempo à disposição do empregador, teletrabalho, tempo parcial, trabalho intermitente, trabalho de autônomo, temporário e terceirização, também é bom, né? A prevalência do negociado sobre o legislado, o estado da convenção vale mais que a lei, banco de horas, jornada 12/36, férias, modalidade de rescisão e multas administrativas. Pronto, são esses 13 itens do curso de extensão. Fora que, no final, você vai receber o certificado pela Faculdade CDL. Né? As inscrições acontecem pelo site, tá? O www.faculdadecdl.edu.br. Tá? Então, só vem aqui, chegar lá. Nada ainda? Espera aí, deixa eu ver aqui. Está respondendo. Não, é porque está... Manu, é aqui do terceiro andar. Sim, é do terceiro andar. 31-498. Pronto. 31-498. Pronto, manda descer aí, né? Desça, correndo. Pronto, ok. Pessoal, obrigado, viu? Boa noite. E a pessoal, gente muito obrigado. Boa noite a todos. Se espera aí no curso.